Já vejo que temos pessoas aqui comigo. Pera aí, galera, já vou falar com vocês. Eu tô dando um jeito aqui de fazer os comentários aparecerem. É sempre assim agora quando eu abro a live. Estamos aqui com agora o alerta. Agora vamos puxar o comentário. Cadê os comentários? Puxamos os comentários para cá. E agora sim. Sejam bem-vindos a mais uma live do Combo Infinito. Eu sou Ariel. Vamos em mais um lançamento lançado hoje. A DLC de Watch Dogs Legion, chamada Bloodlines, onde a gente vai ter acesso aí a entender qual é que é da história do Aidan Pierce. O Igor Lima falou que o áudio tá estranho, é que o áudio do Watch Dogs nessa parte ele é meio esquisito mesmo, mas deixa eu conferir aqui com você na live mesmo, mano, pra gente poder arrumar antes de ter problemas, né? Vamos ver. É isso mesmo, mano. Esse é o áudio do jogo, é a música que tem nele no começo. E aí, Martins, seja bem-vindo, Martinzão. Seguinte, galera, compartilhem a live, como fez o Gleidson Silva, que acabou de seguir a gente. É, esse jogo, como eu falei, é lançamento. Nós estamos jogando no PC, na GeForce RTX 3080 Ti, a placa mais forte voltada para jogos do mundo. E aí, o Alisson, boa, garoto. Parabéns, parabéns, velho. Parecendo som de rádio, verdade. É o seguinte, galera, recado para quem acompanha a live com frequência aí, né? É, nós estamos com muitos problemas no Facebook aí. O Facebook tá tentando ajudar a gente a encontrar o que tá de errado na nossa página, que o alcance deu uma caída monstra aí. Eu não vou ficar toda hora falando sobre isso de audiência e tudo mais, mas depende de vocês sempre, vocês compartilhando a live, deixando o like, dizendo aí se vocês estão gostando da live e tudo mais. Obrigado, Alisson, tamo junto. Então, ó, só tem três compartilhamentos, mas temos 130 pessoas na live. Compartilhem aí, ajudem a gente. O máximo que vocês puderem. Conseguiu acertar o áudio do jogo? Sim. Ontem tava do jeito esquisito, agora tá suave, Andrei. E aí, Gujelmin? Eu volto daqui meia hora? Por quê, mano? Eu ia ver aqui, mas vai ter prorrogação. Ah, tá rolando. Pode crer, Felipe. Eu não tô podendo, mano, ver nada da Euro, nem da Copa América direito, cara, por conta da quantidade de lives que eu tô fazendo. Mas tamo junto, Gujelma. Um abraço para você, meu querido. Eu sempre fico muito feliz quando aparece um criador aqui também, um jornalista, um amigo. Muito obrigado por ter passado aí, Gojama. Você também tava na live do Watch Dogs do Legion normal, né? Quando eu fiz. Muito obrigado, meu brother. Bom, pessoal, então. Mais um recado rápido. Eu tô com um problema de tela azul no computador. Tá dando de forma aleatória. Pode ser que aconteça nessa live. De todo modo, eu vou começar a gravar aqui o gameplay que vai pro nosso canal de gameplays. Vocês devem ter ouvido o meu Discord. Deixa eu só deixar um canal aqui. Ele é silenciado, porque senão. Não é o do Taquara, o Taquara me mandou aqui o negócio, é o do negócio da Evo, que eu vou participar só na semana que vem. E aí, Taquara, deu certo, mano. Tamo ao vivo. Eu vou começar a gravar aqui pra levar pro nosso canal de gameplays, beleza, galera? Vamos lá. É o Watch Dogs 3, né? A mesma coisa, né, Guilherme? Só pra poder ficar menorzinho no título aí. Vamos lá, vou começar a gravar aqui. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Gameplays Combo Infinito. Eu sou o Ariel, estamos aqui para gravar e ao vivo aqui em live, ó, junto com o Ellison Rodrigues, compartilha a live, Simão Pedro, o meu querido amigo Gugelmin, o Adilson Fonseca, o Edipo, todo mundo ficou eternizado aqui na nossa live. Simãozão perguntou se eu tô com problemas no PC ainda. Às vezes tá acontecendo, às vezes tá acontecendo, cara. Tamo junto, Gugelmin. Vamos ver só o começo. Vocês que estão aí com a gente, estão no Gameplays Combo Infinito, nosso novo canal. Esse vídeo tá chegando para vocês em 4K. Se não tiver chegando em 4K, é porque eu tive um probleminha no meu PC aqui na hora que eu tava gravando, e aí eu peguei e baixei do próprio Facebook. Vamos começar então? Vamos começar aqui o conteúdo do Watch Dogs Legion, que é o Bloodline. Deixa eu só ver aqui que o meu controle parece que parou. Mas o mouse tá rodando. Na verdade, não é que parou, não. É que só tem a opção do novo jogo, ó. Só tem a opção do novo jogo, eu não consigo andar aqui nas opções. Então, só para vocês verem aqui, ó, em opções, vídeo,
E qualidade, a gente tá com tudo no máximo aqui, inclusive Ray Tracing e tudo mais, com DLSS em desempenho, que eu fiz alguns testes aqui, funcionou muito bem. E estamos rodando em 4K. Então vamos começar aqui o Bloodline e vamos ver qual é que é desse DLC aqui. Dificuldade... Eu acho que eu jogava no difícil, Watch Dogs, hein? Mas eu acho que eu vou jogar no difícil, vamos ver. Vamos lá. Iniciar o jogo. Vamos hackear e derrubar uns prédios, Alisson. Eu tô jogando num SSD NVMe, então a gente deve ter loadings aí bacaninhas. Já era pra ter acabado, inclusive. Salve, Lucas Ferreira. E aí, mano? Tamo junto, Luguitar. É nóis, mano. É nóis demais. Vocês merecem, pô. E aí, Tony Vieira? Tô jogando Anthem, falou Martins. Te convido... Ah, Anthem não. Os atentados do Zero Days fizeram Londres entrar em regime de lei marcial. A primeira versão do DedSec Londres foi destruída. A segunda ainda precisa se reerguer. E a mais de 6 mil quilômetros de distância de Chicago. Ué. Vou aumentar o som pra vocês aí, galera. Ué, eles só vão... Eles só vão colocar o N na história de volta assim, sem muita explicação? Não é seguro, fala rápido. Porra, mesma dublagem. Você tá sem nenhum amigo, Aiden. Deveria me tratar melhor. Legal, então vou desligar. É, serviço, idiota. De fixer. Eu não posso aceitar restrições de viagem. Já te disse, não quero mais fazer esse tipo de trabalho. Ah, qual é? É espionagem corporativa. Canalhas zoando canalhas. Sem inocentes. Grana alta. Uhum. As cenas rodam em TPS. Londres. Não tá fácil de chegar lá hoje em dia. Londres. É lá que o Jackson mora. Sim. Por que acha que te chamei, vacilão? Eu vou desligar. Boa, Guilherme Ribeiro. Parabéns, mano. Pessoal, aumentei o som do jogo no máximo aqui pra vocês, porque eu vi que tava baixo ainda. Agora tá na altura do jogo, tá? Então o Aidan Pierce é chamado pra ir pra Londres. Tá bom, vamos ver. Ô, Alisson, que pena, mano. Eu não sou o maior fã da história do Watch Dogs Legion, não acho tão boa. Tô torcendo muito pra que essa DLC tenha uma história boa. O Aiden não parece o Aiden. Pra você se enturmar, todos aqui têm que usar um desses. É, seu carro já era. Os atentados em Londres, é... Tá tudo diferente. Tá difícil de conseguir muita coisa. Carro não vai ser problema. Louis, legal. Mas e o seu apartamento? Você tem algum lugar pra onde ir, família? Fala, John Wick! É complicado. Tá, tudo bem. Ainda é família, né? Esse tiozinho é mó gente boa. Cara, tá me incomodando muito o visual do Aiden. O design do Aiden não parece o Aiden. Parece que pegaram um cara e falaram assim, ó. Você tem que fingir que você é esse cara aqui, ó. Beleza? Beleza. Não parece ele. Não sei, velho. Tomara que isso mude conforme a gente joga. Aí, vamos jogar. Vou apresentar o contrato Fixer 184242. Investigar a fusão entre a Broca Tech Corporation e a Shepard Automated Defense System S.A. doravante Rampart S.A. Contexto. A Rampart S.A. é uma empresa francesa de segurança privada especializada em tropas robóticas. Em abril, eles tentaram adquirir a Broca Tech de Londres, especializada em sistemas de IA avançada. Mas as negociações pararam. Thomas Rampart, CEO da Rampart S.A., sabotou o acordo quando a Broca Tech a divisão Deep Labs em uma nova pessoa jurídica. Mas mesmo sem a Deep Labs, os acionistas das duas empresas vão acabar ganhando milhões. Por que o Thomas Rampart está fazendo isso? Objeto.
O atraso do Rampart é ilegal segundo as leis francesas. Infiltre-se nos Deep Labs e descubra por que o Thomas Rampart está arriscando sofrer ações judiciais. Recupere documentos e objetos para conseguir... inscrição. É entrar, pegar as provas e sair. Bem tranquilo para um contrato de fixer. Ok. Devemos lembrar que... O Ronaldo Alves falou que o áudio tá dando uns cortes. Vocês confirmam isso pra mim, galera? Ou é só pra ele que tá dando isso? O Lucas Ferreira falou, caramba, é mesmo o dublador do Aiden. É, mano, eu acho da hora. Então, devemos lembrar que o Watch Dogs Legion, você joga com... Tá com ruído no áudio? Tá, deixa eu desativar e ativar minha placa de captura aqui pra ter certeza de que tá tudo certo, então. Me avisem se resolveu. Devemos lembrar que o Watch Dogs Legion... A gente joga com agentes, né? Você não tem um personagem fixo, você joga com agentes. Cada agente tem uma característica própria, habilidades e tudo mais. Nesse momento, a gente tá jogando com o Aiden. A gente talvez possa ter que levar ele como um agente, né? Tipo, ele tem suas próprias habilidades, ou vamos ver se ele tem coisas mais genéricas, né? De todos os golpes, todos os poderes dos personagens. Oi? Sim, depois eu vou abrir. É do meu amigo lá que fez o quadro. Me avisem como é que tá o som agora, galera. Deixa eu só ver aqui, RB, o que que é isso? Energia. Oxi, que é isso? Oxi. Esse negócio corta energia. Aqui eu não posso entrar assim, não. Infiltre-se na Deep Labs. Nossa, mano, eu fiz maior estrago aqui sem querer, velho. Pera aí, eu não vou entrar pela frente, não, mano. Vamos ver o que que a gente pode fazer. O som tá ótimo, falou Zeno, tamo junto. A DLC é gratuita? Não é, Rodolfo. Não é, Rodolfo. Eu vou tentar invadir um drone pra ver se eu... Pera, tem alguém tá tentando me encontrar, é isso? Tá. Mas ninguém sabe que foi eu. Eu quero ver se eu consigo um drone. Esse aqui serve. Vamos invadir. Pra gente ver o que tem ao redor. Talvez a gente consiga entrar no lugar sem ser pela porta da frente, né, mano? Entrar pela porta da frente dá muito na cara. Talvez a gente consiga pelo teto. Fora do alcance. Opa. Ali parece ser uma entrada. Ali é bacana. Então, peraí, fica aí. Valeu pelas estrelas, William Souza. 75 estrelas, tamo junto. Isso, Daniel Miranda. Tô jogando no PC, 4K no Ultra, com Ray Tracing ativado no talo. Vocês conseguem ver no canto esquerdo que tem, bem aqui em cima, aqui, ó. Aqui, quer dizer. Tem um contador de FPS bem pequenininho, que é da Uplay. E ele bate ali 50 pra 60 FPS. Esse jogo não fica firme no 60 FPS, mano. Não. Vamos puxar lá o drone de volta. Você não tá me ouvindo. Vamos ver onde a gente consegue andar. Opa, esse drone ali, diferente, hein? Drone de quê? Drone de carga. Tá, vou com esse aqui que é das TOS. Esse lugar aqui a gente invade no jogo... No Legion. Eu não sei se aqui a gente consegue usar disfarces igual no outro. Igual no jogo original. Vamos olhar o ambiente. Esse portão tá sem energia. Ah, ok. Eu tenho que chegar lá. Deixa eu ver se o Aiden tem o carrinho lá. Não tem. Ele é tipo um agente mesmo. Ele tem as coisas que ele pode carregar, igual os agentes do jogo do Legion. Eu jogo no meu PC, 1080 Ultra e Ray Tracing no máximo, ele fica bem estável em algumas partes, chega a ficar abaixo de 50. Exatamente, é uma coisa do jogo. Os jogos da Ubi costumam puxar muito processamento. E eu acho que esse é o caso aqui. Cara, ele não tem o carrinho lá, tá ligado? Eu esqueci o nome, aranhazinha lá. Isso dá uma quebrada
o que a gente pode fazer. Mas ele pode desativar as coisas elétricas. Tá. E aqui ele pode focar na mira. Deixa eu ver se aquele drone lá não ajuda a gente. Ah não, não tá aqui o drone. Tá ali, eu acho. Drone de carga. Opa, esse drone é top. Esse drone é top. Vem aqui. Vem aqui. Vou ver se eu consigo usar isso aqui pra... pra invadir lá. Eu acho que por aqui vai dar bom. Aqui ninguém está me vendo. É por aqui mesmo que eu vou. Invadimos, invadimos. Vou ver se ele passa aqui. Ih, eu acho que aqui não é um bom lugar pra eu invadir, não. Ah, é, mano? Pode entrar no prédio que tá safe? Pô, que droga. Queria que fosse mais difícil, então. Então vou voltar lá. Pô, eu tô fazendo o maior esquema da hora aqui pra invadir o lugar. E não precisa. Então vamos. Eu vou me levar até lá. Aliás, essa pipocada começou com a troca do PC, viu, Ariel? Essa pipocada tá acontecendo? Ah, no Street também tava? Ué? Isso não faz sentido, mano. Porque o novo PC, ele tem placa-mãe melhor. Ué, esquisito, velho. Eu tô usando um USB diferente. Beleza, então vamos entrar lá. Mas a pipocada do som tá muito frequente, ô John? Não tem ninguém. Por que deixaria o laboratório desprotegido? A gente não vai poder passar, né? Ah, tem um drone ali, ó. Tem o aranhazinho que eu falei aqui perto. Vou pegar a câmera aqui. Onde é que tá isso? Tá do outro lado. Talvez no andar de cima. Aliás, por causa... então... ô, John Wick, me avisa se esses pipocos no som tá dando com frequência, mano, por favor. Deixa eu ver se eu acho esse negócio. Acho que fui pra fora, não era essa ideia. O que eu tô fazendo aqui? Não sei, mas vamos tentar resolver. Vai abrir aqui. Abrir ali. Rede interna desbloqueada. Que eu queria vir. Sim, não é frequente não. Tipo aquele espaço de tempo Final Fantasy que eu te falei. 34 minutos mais ou menos, certo. E aí, Alexander Tal? Não, véi.
Tô querendo chegar onde tá aquela... Que é tipo um carrinho que ele pode controlar. Aquilo é muito bom. Voltei pro mesmo lugar. Então que se lasque, vambora. Deixa eu testar aqui uma coisa. Deu ruim. Deu ruim. Deu ruim. Só tem aquele cara pelo visto. X ataque corpo a corpo, bolinha pra se esquivar. Código 3. Unidades próximas, sigam para o local do alarme. Quem disparou esse alarme? Já era. Não era pra fazer alarde, hein, mano. O cara é mó forte, velho. Ai, ai. A gente tem mais. Vou morrer. Aiden Pierce só no Mortal Kombat, velho. A gente sai do jogo de luta, mas o jogo de luta não sai da gente. Falando. Tô falando, mano. É, com certeza alguma coisa na recepção da placa de captura, John. Oh, mas... Ah, lembrei, mano. A placa USB, ela tá sendo alimentada pela placa onboard, velho. Eu esqueci de pôr um cabo que tem que encaixar nela. Depois eu vou arrumar. Eu tenho que pôr um cabo de alimentação nela. Tá, vamos atrás daquele negócio lá. É ali que a gente tem que entrar, pelo visto. Ó, tava aqui o que eu queria. Deixa eu ver por onde a gente pode entrar ali. Aqui, não é lá dentro não. Vamos lá, pô. O Aiden Pierce entrou no lugar, bateu em três pessoas e tá tudo certo. Eu tô relembrando dos controles, mano. E aí, Michael, Victor? Que isso? Preciso encontrar a central de segurança. Lá deve ter um jeito de abrir a porta. O combate corporal é pior no Watch Dogs 2, porque o primeiro Watch Dogs não tem combate corporal. É a mesma coisa. Não é o forte do jogo, essa parte. Eita, Quara! Não façam isso em casa, Alisson. Não batam nos policiais. A equipe de vigilância descobriu que o interesse principal dele é uma tecnologia que a nossa divisão Deep Labs está desenvolvendo. O nome do projeto é Broca Bridge, e a proposta de aquisição é só um plano para conseguir essa tecnologia. Então o Rampart quer uma tal de Broca Bridge. Todo esse processo de compra foi só para conseguir isso. É melhor eu ir. A porta já deve estar de trancada. Bonito. Ficar escondido aqui. Deixa eu ver quantos mais a gente tem que se preocupar. Parece só mais um. O da hora do Hot Dogs é que tem ray tracing para um caramba, velho, no jogo. Fala, Renato! Days Gone a gente vai trazer de volta logo, mano. É que tem lançamentos aí pra gente dar atenção, né? O que será que é isso? A gente vai querer umas fotos. Que isso, B? Ah não, achei que ia entrar.
fotos? Hã? Ah, tá. Fotografar. Só tem coisa ilícita aqui. Mas não faz diferença. O cliente quer o fruto. Ele não liga se a árvore tá envenenada. Olha. Tem mais alguma coisa aqui? Tem mais uma pessoa ali dentro. Pra trás! Pra trás! Porra! É! Isso não tá me cheirando bem. Mas alguém melhor foi derrubar? Quem mandou isso devia ser preso. Boa! No combate do 2 e do 3, eles não são ruins, viu, John? Mas também não é o destaque do jogo, tá ligado? É mais ou menos essa a ideia. O que eles vão fazer com essa DLC aqui, mano, é unir os três jogos, viu? Londres, que é o personagem do terceiro jogo. O brother que ajuda o Marcus no segundo jogo e o Ethan Pierce. Pelo menos é o que parece. É o dublador do Geralt, é, Felipe Cartier? Armas elétricas mais aleatórias. Deve ser um tipo de taser, mas não uma arma. Com certeza eu não tô sozinho aqui. Mas é o dublador do Ethan Pierce mesmo, cara. Vai o Nintendo Switch? Arquivo de texto. Não quero ver. Por que que a música tá mudando? Felizmente, a equipe de vigilância descobriu que o interesse principal dele é uma tecnologia que a nossa divisão Deep Labs está desenvolvendo. O nome do projeto é Broca Bridge e a proposta de aquisição é só um plano para conseguir essa tecnologia. O 3 não tem uma história muito boa não, viu, Pedro Menezes? Essa parte aqui tá mais interessante do que o jogo inteiro do terceiro, em termos de história. Um dos nossos funcionários, só por curiosidade, invadiu um dos computadores do setor de marketing de Rampart e acertou em cheio. O Rampart vendeu 1 milhão de unidades de um produto chamado MK2 ao governo do Reino Unido. Qualquer piada com Mortal Kombat será banido. Mentira, façam todas que vocês quiserem. O diferencial do produto é que ele usa pilotos humanos conectados diretamente a máquinas por interface de comunicação cerebral. Contudo, ele não tem a tecnologia necessária para produzir o MK2. Ele precisa da Broca Bridge para não acabar com o processo legal na Casa dos Bilhões. Perdoem o linguajar, madame, mas você tem ele pelas bolas. Os robôs MK2 do Rampart não funcionam sem essa Broca Bridge. E ele já vendeu 1 milhão de unidades. Ou seja, ele precisa desse dispositivo ou vai tomar no rabo. Se eu conseguir pegar o protótipo, missão cumprida, trancada. Preciso ver se tem uma caixa de circuito fechado por aqui. Se eu hackear ou explodir ela, vou poder passar. Peraí que eu vi um negócio aqui que me interessa. Ué, onde que tá isso? Ué. Não. Ué. Eu tô vendo um negocinho tipo um carrinho, talvez esteja pra cima ou para baixo. É, Pedro Menezes. Você tá assistindo aqui Espanha e Itália 1x1, prorrogação, segundo tempo, Alexander Tal. Pois é, mano. Posso ver, não. Hã? Aperte L2 mirando um artefato explosivo para usar o hack e ativar a armadilha. Mas eu não sei se eu quero. Ah, eu quero. Área liberada. Adeus. Vamos lá, Aiden. MK vai ser lançado pelo Ubisoft, falou Alexander. Olha pra onde vocês já levam os assuntos. Certeza que vai dar merda. Vou pegar logo as provas e dar o fora. E rapaz. Combate corpo a corpo de novo? Ué, tá tentando me ensinar quantas vezes, ô Ubisoft? Ó, é muito esquisito o combate, velho. Abre. Um documento.
em algum lugar aqui. Aqui. Olá, senhora Larsen. Aqui é o Aziz, diretor de segurança. Salve, Bruno Cabral. Obrigado pelas 10. Eu tenho um relatório completo, mas vamos ao resumo. Olha nós aqui de novo. Rampart está comprando ações da Brocatec discretamente há quase 6 meses. Então dá pra dizer que ele está atrás da gente. Felizmente, a equipe de vigilância descobriu que o interesse principal dele... Deu ruim. Nossa, mano, o cara batendo em todo mundo, velho. Eu tô muito curioso pra ver essa junção das coisas, mano. A gente vai ver um dos personagens do Watch Dogs 2 aqui, certeza. Que esperto. Os espiões corporativos da Brocatec clonaram a transmissão da webcam do Rampart. Qual é a gravação mais recente? Tem uns inimigos chegando aqui. Momento de recarga. Ixi. Ué, tipo Gears of War? Todas as armas de fogo das mãos experientes de Aiden são mais eficientes. Aperte Y no momento certo após uma recarga para ativar a habilidade pistoleiro. Aumento de dano. Se executada com sucesso, ele recebe um bônus de dano para a arma atual durante 15 segundos. Táticas avançadas. Ative vários pistoleiros em sequência para maximizar sua capacidade de dano. Será que é uma parada meio... Splinter Cell, velho? Caramba, muito louco. Começou a atirar. Alvo atingido. Interessante, a arma fica mais forte. Tá vindo mais. E você pode ativar isso a qualquer momento, velho. Tops. Demorou, John. Obrigado, mano. Não, mas é certeza que tá acontecendo por causa disso que eu te falei mesmo. Eu esqueci de alimentar. Sim, a placa. Obrigado. Eu entendi. Você disse que a Brocatec aceitou o acordo de fusão desde que eu renuncie como CEO. Exatamente, mas no momento quais eu quero que... São favoráveis? Vão chamar a atenção no conselho. Olha, Thomas... Então eu tô fudido. Se não renunciar, eu não consigo a Broca Bridge e vou preso por fraude. Se renunciar, eles vão me passar pra trás mesmo assim e eu tô só perdendo Thomas, o meu tempo. Thomas, eu tô tentando falar que acredito que nossas redes foram invadidas. Provavelmente estão nos observando. Merda! Então esse é o Thomas Rampart. Um crianção com um exército privado. Combinação perigosa. Câmara da Broca Bridge destrancada. Deixe sua identificação visível o tempo inteiro. Biamenberg. Câmara da Broca Bridge. Acho que é pra lá que eu devo ir. Onde é? Só pode ser pra cá. Oh, caramba. Oxi, fiz nada. Merda. Tá bom. Ou esse tal intruso consegue causar falhas de equipamento à distância, ou é invisível. Eu vi, Lan Félix, a gente tava ao vivo aqui, mano, acompanhando o anúncio do jogo do Robocop. Mas é do mesmo time que fez o Rambo, cara, então... Olha aí, o Rogério Nunes mandou 20 estrelas, tamo junto, Rogerião. Quem jogou Watch Dogs 2 aí, galera? Deve ser aqui que fabricam a tal da Broca Bridge. Vou aproveitar e tirar umas fotos. Quem jogou Watch Dogs 2 aí, comenta, porque eu tenho certeza que vocês vão curtir o que vai acontecer. Eu tenho quase certeza do que vai rolar. Prontinho. Agora só preciso pegar esse troço e sair daqui correndo. Daí, quem sabe eu posso visitar o Jax. Jax? E a Jack? Você tá invisível, velho. Olha aí. Calma, eu Ranch. Ranch. Entrega isso aí. 3. 2. Mas que merda. Nossa, o Aiden Priest não corre nada, velho. Nossa, você é ágil pra um velhote.
Larga o dispositivo e eu te deixo ir. Não, já falei, eu preciso dele. Não é nada pessoal, só para. Pois pra mim é. Para você. Isso não vai rolar. Você quer tanto essa coisa? É só um trabalho. Trabalho? Tira um dia pra coçar o saco como todo mundo faz. Sai. Ai, caramba. Ué, como? O quê? Aperte R para escanear a área e revelar câmeras. Você tá começando a me dar nos nervos. Pois é. Ouço muito isso. Nossa, se fosse pra perseguir o cara mesmo. É, vocês acharam que era o Reptile. Vocês estão colocando Mortal Kombat em tudo mesmo. Ele ficou me esperando, olha só. É um cara legal. Valeu a tentativa, cara. Mas agora eu te peguei. Abre essa porta. Minha pau, Juvenal. Você é daquele grupo do DedSec de São Francisco, não é? Você tá falando do grupo que te tirou do colo de um monte de mafiosos suados do leste europeu? Se eu bem me lembro, isso foi seu amigo que fez. Mas agora, olha que irado. Sozinho. Isso não é uma operação do DedSec, certo? É, faz tempo que eu passei da idade pra isso. Que irado, mano. Muito legal. Oxe. O Cabal parece, né? A voz do Ranch parece o do Mickey das Tartarugas. Talvez seja, viu, Pedro? O... Pô, mano, mó maldade. Esqueci o nome do rapaz, mano. É um dos dubladores mais da hora do Brasil também. Esqueci o nome dele. Eu sou muito ruim pra nomes também. É, Alexander? Parecia o Robocop, né, Del? Isso do seu peito. Oxi. Um centímetro pra esquerda ou pra direita. E não estaria aqui. Olá. E os arquivos que você baixou da Brokatec? Os que falam de mim? Tecnicamente é tudo verdade, ok? Mas acredito que os arquivos não contam toda a história. Este é o MK1. E a simples, ótima. Pra o MK1, simples. Gente. O MK2 será controlado pela mente de um piloto humano. Os militares, polícia, tudo se transformará de repente. Mas, um dia, essas IA vão conter um cérebro humano. Sem mortes e sem mais limitações. Nós vamos morar em Marte como se fosse o Havaí. E para ter isso, só vou precisar do dispositivo que seu parceiro roubou. O que usa aquela máscara? Eu não conheço o cara. O silêncio sempre é melhor que a mentira, senhor Pierce. Fora a qualidade da explosão também, John. O John falou que os FPS caíram pra 30 aí na hora da explosão. E a qualidade da explosão também não foi das melhores. O fogo era esquisitinho. Tá satisfeito. Valeu, Bruno, pelas estrelas. Mas posso achar ele. É a minha área. Pô, a gente vai trabalhar pro vilão? Você só tem que me soltar. Então, eu não diria que eu posso confiar em você sem ter alguma garantia. Eu tô gostando do vilão, hein? Pode ser seu sobrinho
Jackson. Ele mora em Londres, não é isso? Te ofereci um bom acordo. Aceita. Olha, eu quero muito acreditar de verdade. Mas eu não posso. Agora não. Eu volto aqui quando meu ajudante conseguir deixar você mais confiável. Um taser? Eu também achei, Rohan, que ele tá meio diferente. Ué, peraí. Ué, esse aqui deve ser o... Deve ser o Ranch, tá ajudando ele? Ué. Se ainda estiver ouvindo... Espera. Cara, eu já passei por isso. Eu sei como funciona. Se eu for te caçar, você vai caçar o Jax. E mesmo se eu vencer, valeu, o seu pessoal vai caçar o meu pessoal. E isso tudo vai continuar se arrastando. Eu já tô no meu limite. Isso não é bom. Melhor tirar ele logo dali. Eu não conheço o Rage, mas posso te ajudar a achar ele. Você não tem prática nisso, né? Ainda acha que tortura funciona? Será que ele tá trabalhando com arcos, velho? Seria muito louco, hein? Algo me diz que não faz a minha parte. Melhor pegar minhas coisas e sumir. É, Felipe. É, então eu também acho, Juan. Eu acho a história do terceiro bem fraca, velho. Isso aqui, tudo que tá acontecendo aqui é muito melhor do que a história do terceiro, cara. Caramba, a roupa dele, mano. Nossa, tá todo zoado. Mas, cara, eu não gostei muito do design do Aiden, não, mano. Não sei, ou ele tá... Ou passou muito tempo mesmo, sabe? Eu teria que ver exatamente a diferença de tempo entre um jogo e outro. Vou tentar não pegar no pé demais nesse aspecto. Vamos lá. Pra onde eu tenho que ir? Tem que subir. Ele não tá conseguindo correr, mano. Ele só tá andando. Hã? Vixe. Merda. Robôs. Não tô preparado pra enfrentar eles. Ele não consegue hackear eles. Tem que usar as armadilhas, pelo visto. Tem um robô. Não dá pra fazer nada com ele. Ali tem uma câmera, tem documentos aqui. Vai pra lá. Ok, vambora. Não vou longe sem meus equipamentos. Tenho que encontrá-los. De reconhecimento e recuperação de materiais. Pode ser útil. Deu certo, graças a Deus que nem existe. Então, é daquele papo. Graças a Deus que nem existe. Caçar, e aí, Cassiano, né? Barbosa? Tamo na boa. Na boa é o caralho. Você quase me matou. Era uma bomba atordoante. Como uma bombinha atordoante, quase mata o fodão do Aiden Burst.
pedaço daquela bombinha atordoante acabou no meu peito. Ah, pode crer! A ideia não era essa mesmo, não. Olha, eu tenho que vazar. Mas tenta se lembrar que fui eu quem te salvei do robô torturador. Isso vale alguma coisa, né? Peraí, onde você tá? Malandro! Aperte RB para ativar o multidrone. Hora de trabalhar. Será que ele consegue chegar no cara? Tô louco, velho. Nossa. Peraí que eu tenho que tomar cuidado com o cara aqui. Tá tudo certo com a live aí, galera? Meu navegador deu um probleminha aqui e eu não sei dizer se eu tô ao vivo. Eu vou ter que ficar atrás lá daquele lugar que eu tava antes pra não ter risco. E aí, Cassiano, você nunca viu esse jogo? Esse aqui é o terceiro jogo, né? Mas é uma história nova. Mano, ele tá muito esquisito. Vamos ficar aqui assim, ó. E aí agora a gente volta pro nosso drone. Vou fazer o que aqui com ele? Durante o modo aéreo, acople o multidrone em um pacote para levá-lo, certo? Acoplar? Como, velho? Vou dar visão terrestre. Ué. Acoplou? Acoplou, vambora. Recuperou as coisas dele. Só não recuperou o boné. Ó, agora sim. Agora é o Aiden. Agora eu tenho que eliminar o cara? Neutralize o guarda robô. Tá, acho que vai ter que ser com tiro, né? Vamos tentar. Ou não. Talvez eu possa chegar pelas costas. Vulnerabilidade. Atire nos robôs para superaquecê-los na parte das costas. Armas NL são mais eficazes que armas letais. Danificar o robô. Quando o robô estiver superaquecido, atire na bateria nas costas dele para causar dano. Habilidades avançadas. Robôs possuem ataques ultrassônicos perigosos que podem atravessar coberturas. Ele também realiza um ataque de onda de choque se você se aproximar demais. John Wick, na verdade, se eu fizer Mortal Kombat esse horário, a gente tem um resultado parecido com o das 11 horas, né? O problema não tá com o horário não, viu? O problema tá com tags de jogos diferentes que o Facebook não costuma promover. E eu tô em busca de resolver isso com eles, cara. Peraí, essa arma não é a que eu preciso. É essa aqui que eu preciso. Caramba, mano. Eu achei que ia ser mais rápido. Vem por aqui, vem. Vem por aqui, vem. Vem por aqui, cara. Eu vou morrer! Opa! Será que dá pra fazer alguma coisa? Ih, só atirando, velho. Peraí. Caramba, isso é a vida toda do rapaz, véi. Não pode ser verdade essa vida aí. É um chefe. A DLC que supera o game original. Exatamente isso aí. Vamos ter que mudar de arma de novo. Deixa eu ver se por acaso não dá pra... O que, que é isso? Ah, tá, beleza.
Agora vai ficar mais interessante. Desligou ele, bora. Vai bater no cara, véi. Meu Deus, o que tá acontecendo? Deu ruim. Aiden Pierce não gosta de bater em robôs. Deu pra ver isso aí acontecendo. As armas, você tem que causar dano depois nele, o Daniel, pelo que eu entendi, mano. Você faz ele desligar e aí você atira com a arma normal. Vamos ver. Quero acertar o cara pelas costas, ele tá ligeiraço. Derrubem a fonte do poder. Não causa dano nenhum no rapaz, velho. Tem que ser pelas costas mesmo. Eu tenho que mirar na bateria. É o que tá nas costas dele. Adeus à sua tecnologia. Eu acho que já basta. Beleza. Onde que estão esses documentos que estão mostrando ali? Deve estar dentro do lugar lá. Vamos pegar balas. Salve, Cipriano! E aí, Wuhan? Caramba, mano, tá muito esquisito, ó. O meu painel, ele travou, né? Pra variar. Aí eu voltei, tá mostrando como se eu não tivesse conectado, mano. Ainda bem que tá tudo certo, aí vocês estão conseguindo ver. Só que eu não consigo saber quantas pessoas estão na live, quantas pessoas compartilharam. Bizarro. Vou até tentar aqui dar um reset. Onde é que eu tenho que ir, afinal? O que é isso? Ah, um áudio. Gabinete executivo. Oi, o meu nome é Francine Vance, da GBB. Gostaria de falar com o Sr. Rampart, por favor. Qual seria o assunto? O Sr. Rampart, tá? Vou perguntar de novo, qual seria o assunto? Eu não, no que vídeo. Comentasse da sobre hora. Uma matéria que menciona reuniões do Sr. Rampart na casa de verão do primeiro-ministro. Vou encaminhar sua mensagem ao Sr. Rampart. Agradeço. O Sr. Rampart e o primeiro-ministro fizeram... Não tá abrindo. Posso usar aquele drone pra achar o terminal e abrir a tranca. Cadê o drone? Sua vez, vai. Esse drone é muito bom, mano. É tipo a evolução do drone que a gente vinha jogando. Muito louco. Tá, o bagulho. Ali, ó. Será que abriu? Já abriu, já. Peguei ele de volta. Bom, eu não gosto disso. Ih, rapaz. Fuga detectada? E agora? Tá vindo inimigo por cima aqui. Virou um jogo de tiro. É bom tomar cuidado.
Já caiu lá. Tá, deu pra ver que eles estão vindo por baixo, então. Vou ficar aqui escondido. Tá vindo mais ali. Vou te pegar. Vou te pegar. Preciso de ajuda. Nossa, os caras estão mó desesperados. O Aidan Pierce não tem mais. Não tem mais nenhum tipo de coisa que, impossibilite ele de atirar nas pessoas. Estão atirando! Red shot, todo moleque! Todo mundo morreu! Todo mundo morreu! Você também, se você vacilar aí, ó. Ué, não atira ali? Não alcança, velho. Bora, manda ver! Você pediu, hein? Nossa, ela tá parada, velho. Esperando. Olha isso! Oh, bichante. Vai sair mais notícias, Ariel? Falou o Rohan. Como assim? Ariel, dos três Watch Dogs pra você, qual é o melhor? Pra mim, a história do primeiro é melhor. Jogabilidade, o segundo. Eu concordo. Concordo. Opa, tem mais alguém? Alvo foi ferido. Ué, esse drone aí. Nossa, mano, os inimigos não sabem o que fazem, velho. Olha lá, os inimigos não sabem o que fazem, velho. Será que é infinito? Que é infinito, hein? Tem que me mover. É, eu tenho que me mover. Tem que fazer. Pode ser assim, velho. Estamos gravando? Certo. Continuando o depoimento do Sr. Thomas Rampart no caso do Banco Central da Rússia e da Rampart Automated Defense Systems. Imagino que você esteja pronto para continuar, Sr. Rampart. Na verdade, inclusive você pode registrar isso. Acabei de falar pelo telefone com seus colegas em Moscou e chegamos a um acordo. Esse depoimento não será mais necessário. Sério. Eu guardar. Você deveria ter avisado antes de continuarmos. E ninguém entrou em contato. Mas vão entrar, eu garanto. Me acompanhe, senhor. Beleza. Como é que essa merda funciona? Bagley, liga pro Jackson Pierce. Jackson Pierce não consta nas listas públicas de telefone da Red Bloom. Pega nos meus arquivos criptografados e dê vocal Lena e marque o endereço dele. Pronto. Ligando agora. Caramba, eu tô em Londres, né, mano? Desculpe, é tudo ao contrário. O cliente Bloom que você tentou contatar está indisponível e a caixa de mensagens está lotada. Tente novamente mais tarde. Então vai ter que ser cara a cara. Pra onde? Olá, Aiden. Posso te chamar de Aiden? Olha, eu tô bem decepcionado. Eu achei que eu podia confiar em você, mas... Não tem como rastrear esse dispositivo. Tomei medidas pra isso. Sim, eu tô ciente. E o que eu quero mesmo é encontrar o Broca Bridge. Onde está o tal Ranch? Eu já disse, eu não sei. Mas vou achar ele. Você vai ter seu brinquedo. Ah, mesmo assim eu não tenho como confiar em você. Acho que eu vou ter que pegar o seu sobrinho, Jackson. Faremos uma troca. Você não vai achar ele. Ele é esperto. Mais esperto que eu. Eu já esmaguei gente muito mais esperta que você, rapaz. O...
Perdi o comentário dele. O Adriano perguntou se a história dessa DLC é boa. Eu ainda não sei dizer, mano, assim, porque eu tô jogando agora pela primeira vez, né? Tá da hora, eu tô gostando. A Andressa tá aí também. Nossa. Não tá ativo? Vou mandar de novo aí, Andressa. Vai aparecer pra você aí. Deu polêmica pra caramba. Porque os modders usaram uma inteligência artificial que aprende a voz do personagem que está no game e reproduz diálogos com uma qualidade impressionante. Caramba, daí o cara pode falar o que quiser, mano. Caramba. Bizarro, hein? Nossa, o que aconteceu ali? Vamos ver onde é que eu tenho que ir. Nossa, tá mó longe. Eu tô achando que tô mó perto. Pra gente poder ter um guia aqui. Eu tirei as músicas aí pra gente não ter problema de direito autoral, viu, galera? Não no Face exatamente, mas no YouTube, que a gente tá gravando vídeo, né? No Face a gente não teria problemas. Dirigir e olhar o chat é difícil. Deu certo, hein, Andressa? Deve ter aparecido pra você um convite de novo. Olha aí o Taquara marcando tudo e bopré. Nossa, faz tempo que ele não aparece em live, hein? Vamos estacionar sim, na calçada. Ih, foi até o apartamento do sobrinho dele. Trancada. Bom sinal. Se eu conseguir olhar lá dentro, posso descobrir onde ele tá e mandar um avisar. Acesse o hub do CTOS. Deve estar na parte de cima. Aê, boa, Andressa. Skynet daqui uns anos. É, não duvidem disso, não. Eu acho que vamos ter que usar um... O quê? Mas, ô, cara, por que você tá fazendo isso? Tudo isso não passa de um grande engano. Vai fazer isso. Não, não vou me envolver nas coisas, não. Eu não sou um super-herói. Vamos usar o drone do CTOS aqui. Eu acho que tá pra cima a parada que ele quer invadir. Não tá pra cima, não, mano. Tá ali, ó. Pera. Continua pesado o jogo, né, mano? Eu tô com uma placa de vídeo absurdamente forte. Tô com um setup da hora e o jogo não fixa no 60 FPS, não. Eu acho que é melhor jogar essa paradinha aqui. Lá vamos nós. Let's go. Invadimos o apartamento do Jackson, que é o sobrinho dele. E aí, Strike Force? O flat do Jackson. Parece um mini laboratório misturado com... uma academia. Marca registrada da família Pierce, então. Aperte R para escanear a área e revelar eletrônicos hackeados. Tem um negócio ali, tem o computador do menino, tem o notebook, vai ver o que ele estava acessando. Ali é outra câmera, eu acho. Vamos invadir isso aqui. Entrada de som. Não vai ouvir? Oi. Jackson, terapeuta. Aqui é o Dr. Ellis. Minha conferência foi cancelada, então eu vou ficar por aqui nesta semana. Eu só queria repetir como estou satisfeito com o progresso que você fez. Os traumas alteram nossos limites de tal forma que atrapalham a formação de vínculos afetivos. Mas você está fazendo muitas amizades e isso mostra o quantas coisas melhoraram. Enfim, pode me ligar se quiser marcar um horário. Tchau. Fazendo terapia? Bom, dizem que para alguns isso ajuda. Beleza, ouvimos essa parte. Vamos ouvir do notebook. Arquivo de texto. E aí, Alexander Tal?
Eu vi Nintendo Switch, sim. A gente lançou um vídeo, né? Jackson Pierce está intimado por violar a paz, segundo o L. Boyd, guarda da Albion, conforme contrato tal. Motivo declarado, reunião ilegal. Ele fazia protesto. Jackson Pierce deverá se apresentar ao Palácio da Justiça da Sua Majestade na data designada. Também admite-se uma declaração de culpabilidade acompanhada de multa de 100 euros a ser enviada ao Departamento de Assuntos Civis da Albion. 100 multa euros ou 100 libras, né? Queria que ele não chamasse atenção, mas sei como é. Tem alguma coisa escondida? Tem mais alguma coisa aqui? Desative o sistema de segurança. Cadê a porta? Ali. Sr. Pierce, parabéns. Venho por meio deste informar que você foi selecionado para receber uma bolsa de estudos Memorial Bradley Larson, categoria de Engenharia e Tecnologia, no valor de 15 mil libras. Todo ano recebemos milhares de inscrições para a prestigiada bolsa e menos de 1% dos requerentes são selecionados para auferi-la. Seu extraordinário trabalho de graduação nas áreas de Engenharia e Ciência dos Materiais o destacou como um dos jovens mais promissores nos nossos programas do STEM. Esperamos que este auxílio lhe permita focar a atenção nos seus trabalhos de pós-graduação para que você continue nas suas contribuições excepcionais nessas áreas. Tô sentindo que eles estão criando... É uma baita bolsa de estudos. O moleque sempre foi inteligente. Eles estão criando um novo protagonista, velho. É o que tá me parecendo. Doideira isso aí, hein, John Wick. Isso é muito avançado, mas isso é muito Hot Dogs. Preciso saber pra onde ele foi. Vamos lá pra janela. Vamos de moto porque tá longe. Não tem nada por aqui. Ô louco, mas como? Peraí, não é aqui. É do outro lado. Ah, putz. Vamos usar isso aqui. A janela tá lá em... Lá... Meu Deus. Pera. Você demonstra a necessidade. Como é que eu subo? Contra pessoas de quem embaixo? O cara roubou meu carro, velho. O cara roubou meu carro, mano. Tudo bem. Esse aqui dá. Cima e baixo. Cima. Ih. Não, isso tá errado. Isso. Você vai acabar matando alguém. Quê? Só vocês vão ficarem perto aí. Tá tudo certo. Vamos ver se ele passa aqui. Vai morrer! Não, cara! Como que você consegue pular desse jeito, Aiden Pierce? Meu Deus, cara! Livezinha de olhar cachorro. Ih, vão bloquear o meu negócio. Não é possível. Oi, Dan Pierce, que decepção, cara. Que decepção, ele. Tá louco, velho. Será que eu consigo chegar na janela por aqui? Não dá, não. Não alcança. Oxe, que é isso ali, velho? O dono tá quebrado. Tá quebrado, mas serve. Fique longe daquele drone. Até na sua, irmão. Quase fico sem sobrancelhas. A janela é aquela ali, beleza. Vamos descer aqui com segurança. Não, deu errado. Vamos descer aqui com segurança. E vambora. Desce, Aiden. Hein.
Pegou o negócio ali e nem sabe quanto tempo tá ali. Opa! Olha aí o futuro do Hot Dogs, ó. Jax, não se mexe! Olha, eu não sei quem você pensa que eu sou, mas é melhor sair daqui agora, ou... Só pode ser isso, velho. Os caras tão arrumando um novo protagonista. Tio Aiden. Qual o seu problema, porra? Eu não te vejo já deve fazer uns 15 anos? E o que você faz? Invade a minha casa? Não era assim que eu queria fazer, Jax. Desculpa. Você corre perigo. Não. Dessa vez, não. Cara, você tem que mandar um e-mail ou um texto. Não sei. Vai ser assim que se faz. Jax, não dá. Desculpa, mas eu... Oxi. Ué. Ah, é, ele tava machucado, né, velho? Oi. Tá apagado faz 12 horas, Aiden. Acho que ninguém vem. Ninguém vem? Jax, pode confiar em mim. Tem gente procurando por você. O assunto é sério. É, tá tudo bem. Confie em mim. Depois do que rolou com... você? Minha mãe fez a gente aprender a se virar. Ok. Olha, tem como deixar um canal aberto, então? Se acontecer algo, eu apareço em 3 minutos. Tá. Tá, beleza. Eu vou deixar um canal aberto. Mas você tem que ir. Essa caixa é pra você. Minha mãe trouxe isso da outra vez e eu... sei lá por quê. Mas é sua, tralha. Jax. A roupa dele? Nossa. É tipo o manto dos assassinos, mas no Hot Dogs. Por que a mãe dele ia levar a roupa dele pra Londres? Tá bom, né? Vamos aceitar. Desbloqueios premium online estão disponíveis no guarda-roupa. Tô ouvindo. Valeu, Jax. Na verdade, prefiro Jackson. Claro, tá bom. Entendi. E Aiden, se precisar de ajuda com isso que você se meteu, tem um pub perto do parlamento. A dona conhece gente como você. Sabe como conseguir coisas complicadas. Posso dar um toque pra ela ficar te esperando se quiser. Como você conhece essa moça? Dos protestos. Eu ajudo como médico de rua. A Connie é tipo, amiga de amigos. Você tem noção de que ir em protestos é um bom jeito de acabar morrendo, né? Os mocinhos já perderam. Pois é, mas tem lutas que valem a derrota. Olha, eu preciso ir. Reconstruindo o trailer da E3, ó. Com ele andando com a mãozinha no bolso, girando a câmera. Com vários efeitos bonitos no jogo. Era isso que os caras prometiam, ó. Entregaram. 15 anos depois. Vou pegar um carro qualquer aqui, uma moto, que for. Opa, você saiu de uma porta aí. Posso entrar na porta? Não. Vou pegar essa motoca. Por que que o mapa tá assim? O mapa é o mesmo, pô. O mapa devia estar aberto. É, Bruno, o Watch Dogs Legion, ele tem... Uma coisa que ele tem de da hora é o gráfico, velho. Apesar dos personagens não terem gráficos legais. Eu acho os personagens meio preguiçosos, os gráficos.
O louco, velho. O cara mandou um negócio ali que ainda bem que não pegou na live. Vá pra casa chupar um canavial. Nossa, tô achando o gameplay dessa moto muito ruim. Quem tá gostando do jogo até agora, da DLC até agora aí, comenta pra mim, quero saber. Tanto no, na live quanto no vídeo que estamos subindo aí pro Gameplays Combo Infinito. Quem não segue ainda o novo canal, segue lá, hein, galera, no YouTube. Quando vocês perderem lives, as lives vão pra lá agora. Fiquem ligados. Pois é, o Pedro Menezes, foi o que o cara falou, velho. Foi o que disse, não. É o quê? É o quê? É, o jogo não fixa em 60 FPS, mas nem com reza, velho. Nem com DLSS. O problema é processamento, né? O jogo pesa demais. Mas fica bom, bem jogável, bem de boas. Vamos compartilhar essa live aí, galera. Dá aquela força incrível pra quando o jogo é diferente. Dependo de vocês, hein, pessoal. Senão eu vou ter que jogar Mortal Kombat e Street Fighter pra sempre. Ah, pô, é o mesmo bar. Não, não é o mesmo. Não, é o mesmo sim. É o mesmo que a gente joga com, no Legion. Acho que ele vai acabar falando com a galera do Legion. Vamos lá, Aidan. Põe a mão no bolso, senão não é você, cara. Isso, garoto. É assim que você chega nos lugares, de boa, de sem chamar atenção. Cidadãos sempre estejam prontos para apresentar um documento de identificação aos agentes da Alpha. Alguém precisa ajudar essas pessoas, porque o governo não tá fazendo isso e a Albion não dá a mínima pra eles. Aidan Pierce não chegaria pra falar com a pessoa direto. Ele ia primeiro ver o que ela tem aqui, ó. Ih, ela tá protegida. Ligeiro. Aí ele é obrigado a conversar. E Darlon? Connie Robinson. Aidan Pierce. Eu não vi qual foi a pergunta do Darlon, não. Sim, claro. O Jackson já tinha me avisado. Quando ele disse que o Aidan Pierce estava vindo me visitar, achei que era piada. Mas olha você aqui. E então? Raposa, está procurando algo específico? Raposa. Uma coisa exótica, isso. Ok, tô perdida. O que é isso? Um estilhaço quase me matou. Acho que é parte de um detonador ativado por smartphone. Sabe onde eu conseguiria algo assim? Olha, eu até poderia perguntar por aí, mas assim no susto, tem uma amiga que me ajuda a importar alguns bens exóticos. Pode começar por ela. Contrabandista. Eu fechei em live, Darlon. Como conseguir peças de bomba? Return. Exato. Eu vou mandar a localização pro seu Optic. Mas, Aiden, isso foi um favor pro Jackson. No futuro, você vai ter que fazer por merecer. Entendi. Pô, o Aiden tem que fazer por merecer, mano. Nos últimos meses. Não fosse ele, essas coisas todas que estão fazendo existir. Eles nem ligam se você tem tempo pra comer ou não. Isso é o que acontece quando você trabalha pra criminosos, cara. Pô, ouvi dizer que as pessoas estão morrendo de fome em Londres. Fome. Deixa eu ver se dá pra entrar lá no negócio. Não dá, tá fechado. E aqui que eles. É o lugar que fica o DedSec nessa região. Mal sabe sobre a escassez e muito menos dessa fome terrível. Eu acho que pode acontecer, Adriano. Eu acho que é isso que eles estão preparando. Vão pagar por essa porra. Bem louco o visual da cidade. Né? Não há necessidade disso. Quer mexer comigo? Tenta e vê o que dá pra conversar. Você acha que vai conseguir? Vamos ver onde é. E aí, Rafael, amanhã tem Mortal Kombat contra os inscritos, meu querido. Amanhã ou vai ser FT2 contra os inscritos ou vai ser Torre do Ariel Khan, vou decidir. Olha que legal.
Ficou três jogos e a Ubisoft não conseguiu fazer um gameplay legal de moto, cara. Não funciona muito bem. Para! Pisa no freio! Watch Dogs 3, Adriano, esse jogo aqui, o Legion? Espera baixar um pouco. Não sei se já não baixou, né? O jogo é bom. A história aqui não é. Entrei aqui. Não deu. Mas esse aqui tá diferente. O que você tá fazendo aí, cara? Ixi, o cara, ó lá. Tinha nada aí, hein, tio. Tinha nada aí não, hein, tio. Tá querendo enganar quem? Esse é o contato. É mesmo, Cartman? Conhece uma tal de Connie Robinson? Ah, você é o bichinho americano dela. Dizem que você é um cara famosão na sua terra, né? Não sei do que você tá falando. Tô procurando um lugar onde dê pra comprar suprimentos pra bombas em quantidade. Claro, mas eu... não consigo lembrar de nenhum lugar assim. É que eu... tô metida numa situação com a Albion que é bem estressante. Mas, se você puder me ajudar a sair dessa, minha mente vai ficar mais livre pra te ajudar. Acho justo. Me conta os detalhes. Aquilo de sempre, sabe como é, né? Não molhei a mão dos caras e aí o clubinho dos fascistas resolveu apreender minha remessa. Entendi. Fica por aí na linha. Eu não demoro. Tirou onda. Estilo americano. Boa sorte, viu? Tá bom. Vamos fingir que o diálogo foi legal. Como é que é, o Pedro Menezes? Dá um close? O cara tinha o Birulei... Ah, naquela hora lá. Será que ele tá lá fazendo isso ainda? Cadê o lugar? Jackson. Ah, ele saiu. Eu não sei se está ouvindo esse canal agora, mas... se estiver, eu queria te dizer que... o único motivo de eu ter aceitado o serviço que deu início a tudo isso foi porque eu poderia dar o dinheiro pra você e sua mãe nunca passarem dificuldades. Bom, enfim. Tá falando sério, Aiden? Eu faço doutorado em uma das melhores escolas de tecnologia do mundo. Minha mãe tá ótima. Não precisamos de grana. Eu nem sempre preciso de uma arma. Mas quando preciso, fico feliz de ter uma. Olha o que você tá falando. Você aceitou o serviço porque adora trocar tiro com babacas e falar essas frases de efeito. Isso não é verdade. É? E o que você tá fazendo agora mesmo? Perdendo o foco. Tem que ir. Beleza. Eu também. Vamos ver aqui de novo que é melhor ter o caminho no cenário. É longe. E aí, Morpheus? Feliz ano novo de novo. É, eu achei também, John. Eu acho que erraram no visual do Aiden. Assim, ó, enquanto você tá olhando ele com a roupa, né? Tá de boa. Mas ele de frente não parece muito bem o Aiden, não. Essa moto aqui, o gameplay é melhor, hein? Vixe! Meu objetivo é ir sem frear. Aqui tem uma missão muito pesada no Hot Dogs normal. Se eu não me engano, é a final. Nessa torre ali, nessa ponte ali. Peraí, o lugar é aqui. Vamos tentar cortar um caminho. Que isso, busão? Acho que tá perto. Você procurando umas caixinhas pequenas, né? Pequenas? Não é uma caixona de armas? É como dizem por aí. Tamanho de urânio empobrecido não é documento. O quê? Empobrecido?
Falando nisso, melhor você usar um drone de entregas pra mover a carga, caso não esteja tão empobrecido assim, sabe? Eu peguei um dispositivo que talvez possa servir pra isso. Como preferir. Estacionei uma van aí perto com um revestimento interno de chumbo. Vai por mim, é melhor você usá-la. Tem que pegar os itens com... Ixi, o cara tá aqui, mano. Da Albin. Beleza, vamos nessa. Tem que pegar uma chave com alguém. Ali, ó. Tá muito longe. Perdendo o sinal? E aí, Wilgner, você tá bom, mano? E aí, Marcel Morato também? Veni! Pera, o que foi isso? Hã? Esse jogo tá na lista dos sites do negócio pra Game Pass? Não tô sabendo. Baixamos a chave, vai abrir aqui. Acho que é melhor pegar ali de volta. Pode ir. É muito top, né, Jean? Entra dentro da van antes. Qual van, velho? Eu não achei a van ainda, não. Deixa eu ver onde tá essa van aí. Será que é aquela ali? Deve ser essa daqui, né? Oxi, a van teleportou, velho. Será que dá pra falar? Dá pra falar, vambora. Calma aí, bro. Não é essa van aqui, não é esse tipo de van. Nossa, mano, alguma coisa parou na minha garganta, velho. Tô comendo umas castanhas aqui, deve ter alguma coisa travada. Cadê o drone? Mano, não tem van nenhuma, cara. Não sei que van é essa aí que os caras estão... Só se for aquela ali, ó. Deve ser essa van ali. E aí, Brunão? Tô de boa. Eu tô comendo umas castanhas e tem um negocinho aqui de coco, mano. Isso aqui, ó, é uma lasca de coco. E às vezes isso aqui para na garganta. É muito bom, mas é traiçoeiro. Deve ser aquela van ali, vamos lá.
Pois é, Liz Andrade. Mano, não pode ser, não pode ser. Não tem van nenhuma. Vamos sem van. Cadê o drone? Pegar o pacote aqui. A van tá ali mesmo, mas ele não pôde entrar na van. Tem que deixar aqui, ó. Como é que eu solto? Soltou. Tudo certo, hein, galera? Sim. Com certeza, Taquara. E aí, Marco Roberto? Ixi, vai ter um pacote na frente do cara, velho. Vazei. Ninguém viu. Show, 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 show. Tem um lá no final do cenário, velho. Só que pra chegar lá, o Aiden vai, vai ter que estar mais perto. Não dá. Fica aqui. Oxi, mano, o bagulho explodiu, mano. Oxi, à toa. Procurem em todo canto. Ué, mas como assim, velho? O negócio explodiu sozinho. Vou ficar por aqui. Ninguém tem como chegar e me acusar de algo. Tô molhando o pé, só. Cadê o drone? Se lasca, vem aqui. Volta aqui, drone. Sua vez, vai. Tem que dar. Aí, show, vambora. Que barulho foi esse? Bosta. Vou verificar com a central. E aí, Alcides, seja bem-vindo, mano. Oxi. Peguei suas coisas, mas acho que alguém deu conta delas. Meu alerta de perseguição tá ativado. Você tira essa de letra. Marquei o local de entrega. Leva até lá depois que despistar eles. Nossa, velho. Localização confirmada. Tô a caminho. Oh, sério, cara? Você tá fugindo de mercenários em uma van cheia de munição anti-tanques e não vai se divertir de nenhuma forma? Use esse canal só pra repassar informações. Tenho que me concentrar. Ah, não. Era pra ter levantado, mas depois. Controle, preciso de auxílio urgente. Já. E aí, Walter Ghost? Preparando pra meter o veículo do alvo. Nosso carro é muito lerdo. Oxi. Que beleza. Nossa, que esquisito. Não. O carro encosta em mim e ele cai, velho.
tentando usar as paradas do cenário, mas não dá visão. Vixe. O veículo está prestes a enguiçar. Esse carro é muito lento. Opa, vai dar certo. Certo. Controle, perdemos o suspeito de vista. Câmbio. Ih, os caras vão me ver. Ah, não. Recebido em perseguição. Filhos da mãe. Virou Need for Speed. Preciso saber onde é no mapa o objetivo que eu já coloco pra ir pra lá, mano. Mas não dá pra saber, vambora. Meu Deus. Meu carro vai quebrar a qualquer momento. Não! Vem, vem, vem. Vocês são bons, então vem. Sai daí! Sou fora da lei, mas não quero matar ninguém. Entendido. Estamos perseguindo o alvo. Então não, vocês já se perderam já. Vai, mano. Dá logo o caminho aí. Os caras estão aqui. Ixi, é do outro lado. Ah, para com isso. Os caras me vendo de longe. Os caras não deixam de me perseguir nunca. Nossa, tá vindo a milhão ali. Ah não, esse é o erro de vocês, foi sair do carro. Nossa, coitado do cara, velho. Coitado do cara. E aí, Bielzão, seja bem-vindo. Meu carro tá só o pó, velho. Agora vai, agora vai. Agora vai. O jogo ficou com dó, tirou todo mundo das minhas costas. Fecha a porta aí, mano. Ixi, é que isso aí, cara. GTA of Hackers. Sai daí, sai daí, sai daí. Falta um quilômetro ainda com esse carro desse jeito. Olha os caras, mano. Acidente em Londres. Nossa, mano. A porta podia sair de uma vez, né, ó. Vai bater a porta ali, ó. Vai bater. Ixi. E aí, Everton, esse aqui é o GTA. Esse aqui é o GTA. Esse aqui é o Watch Dogs Legion, que é o Watch Dogs. Deve ser o Watch Dogs, né? Estacionar do jeito certo. Só dei uma batidinha só. Esse é o Fred? Ué, peraí. Volte para o veículo, por quê?
Sai do veículo. Ah. Sua casa. Volte para o veículo, sai do veículo. Se me lembro bem, agora você iria me dizer onde comprar suprimentos para bombas. Tá, tá, beleza. Vou marcar o local para você, é mais fácil assim. Tá, obrigado. Tá, Juan, a história tá bacana. Deixei com o Connie um brinde de agradecimento para você. Posso mandar mais se você quiser continuar os serviços. Vou lembrar disso. A história tá mais bacana do que o jogo mesmo. Tiver distância. Beleza. É. Aquela coisa ficou louca. Nós vamos assim. Pra ver Londres. Esse é o personagem do primeiro Everton. Ele voltou, cara. Na DLC. Mostra a cara do Aiden. Não tem como mostrar aqui. Deixa eu ver. Tá muito escuro. Tá contra a luz, sei lá. Não tem como. Oxi. E aí, Thiago Monteiro? Quem tá chegando na live aí, estamos jogando Watch Dogs Legion. Na nova DLC que saiu hoje, chamada Bloodline. Que a gente joga com o Aiden Pierce, o mesmo personagem do Watch Dogs 1. Vamos descer aqui. Ué? Puxa, por quê? Para com isso aí, ó. Ih, vou morrer, mano. Cuidado com os inimigos, pessoal. Nossa, mano. Morri por fazer uso da tecnologia. Essa DLC é paga, é sim. E voltei pra onde? Pro mesmo lugar. Era melhor não ter me matado. Tudo certo, Aiden? Apareceu, Tawan. Meu colega deixou uma coisa pra você. Toma. Nem se estiver me fale, procurando Thiago. Equipamentos, armas, dinheiro, disfarces, o que for, meus camaradas e eu podemos trocar por uns favores. Beleza. Ué, foi isso? Desbloqueando melhorias. Conclua missões da resistência para os contatos do Jackson. Certas missões concedem melhorias para Aiden. Conclua missões da resistência para obter armas, hacks avançados, melhorias de dispositivos que aparecem no menu de melhorias. Mudando sua composição, acesse o menu do Aiden para mudar a exposição. Nele você pode equipar qualquer arma obtida nas missões de resistência. As armas dos outros agentes. Você tem que ver que eu falei com ele. Eu falei. Não sei porque me deu o trabalho. E aí, Thiago Antônio, seja bem-vindo. Aí. Já tinha um pequeno spoiler desse Watch Dogs sobre a aparição do Aiden, sim. Mas é que eles haviam anunciado, né? Que isso aconteceria. Ó, pra quem queria ver o rosto do Aiden. Esse é o rosto do Aiden. Eu não achei tão da hora. Eu achei que não tá parecido, ou sei lá. Mas se você olhar de costas assim, ó. É a apresentação da E3 do Watch Dogs, ó. Dá até pra eu tentar reproduzir aqui, ó. Só colocar em câmera. E vai mudando assim, ó. Cinematograficamente falando. Aí você atravessa a rua. O carro espera. Obrigado. Aí a câmera vai voltando. Mudar a composição do Aiden, porque o jogo quer que a gente faça isso. Vamos pôr essa nova arma aqui, a Goblin. Não, não vamos. Vou pôr aqui, ó. Uma arma de choque. Missão iniciada. A moda antiga. O que isso quer dizer? Oi, a Connie falou que você pegou o meu pacote. Toma a localização do shopping center que você queria. Muito obrigado.
Vai até o mercado ilegal, que é o shopping center. É, exatamente isso aí, John Wick. Eles podiam só desativar o drone e me levar preso. Vamos roubar dinheiro? Ah, não. Aqui não rouba dinheiro. Mudou pro DedSec. Por quê? Porque ele agora é assim. Peraí, eu preciso de um carro. Peraí, esses táxis aqui não tem ninguém dentro, então vambora. Só quem jogou Driver faz isso. Você é louco, eu quero esse carro aí. Pula desse carro aí, ó. Olha esse carro aqui, que irado. Só vamos. Fala aí, Luciano Martins. Você tá bom, mano? Nossa, esse aqui é rápido, hein? Isso é da hora. Até meio balança demais. Oi, Aiden. Eu tava olhando o feed do seu Optic aqui e percebi que você tá bem perto de um território de gangsters. Tá querendo aparecer no jornal mais tarde? Só tô querendo uns documentos. Não que eu me importe, mas que tipo de documentos? Tô atrás de alguém que comprou um monte de componentes de bombas recentemente. E até o Mercado Negro precisa de livros caixa pra saber quanto de dinheiro lavar. Então se eu conseguir esses livros e comparar com quem aparece nas listas de mais procurados, vou chegar mais perto. E você tá atrás de um fabricante de bombas. Pra deter ele? É isso aí. Tá ótimo. Só toma cuidado então. Neutralização com arma. Idem possui a habilidade de eliminar inimigos de forma rápida e precisa. Use foco para entrar em combate com os inimigos. Eliminar um inimigo. Com a arma na mão, aperte X, perde um inimigo humano para executá-lo. Mira automática, segura LT enquanto realiza uma execução para desacelerar o tempo e mirar automaticamente um alvo próximo. É, o carro é muito louco, já. Olha o Ray Tracing. Olha o Ray Tracing, que coisa linda. Tem um caminhão do outro lado, olha só. Muito louco. Oxi, tem um cara brigando aqui. Tô esperando. É o que você quer, né? Oxi. Pera aí, é o meu sobrinho? É o Jackson? Ô Jackson, puxa, você tá louco, cara? Você tá me batendo, velho? Você tá usando óculos, só por causa disso que eu não vou bater em você. Tudo bem? Vou colocar minha mão no bolso. Não. Eu pago imposto. Posso ficar aqui. Posso ficar aqui, se você quiser. E aí, agora? O que você vai fazer? Hã? Hã? Puxa, o que é isso? Foi uma esquiva? Ah, mas você tá de brincadeira. Você tá usando óculos, eu não vou bater em você, cara. Eu não tô fazendo nada, cara. Eu só tô aqui, velho. Vaza, dá o fora daqui. Ué, a voz do cara do trato feito. Vaza. Pode vir. O quê? O que é você, rapaz? Pra querer me bater assim? Não sei, Rick. Parece fácil. Nesse Watch Dogs ainda tem a opção de denunciar NPCs nas ruas? Não. Cadê o cara? Nossa, os carros passaram por cima dele, velho. Puta merda. Ai, liga pra emergência. Tem alguém ferido. Coitado. Mas não liga. Adquira o registro... Que isso? Adquira o registro fiscal do ilegal. Hã? Adquira o registro fiscal do mercado ilegal. Vale. Acho que é melhor usar o meu negócio lá. Ué, perdi? Ah, tá aqui. Lá vamos nós. Ô louco. Não dá pra invadir. Ok, alright. Tá por lá. São pessoas? Ah, tem que hackear eles. Show. Vamos hackear o primeiro. É isso mesmo que ele falou, Adriano. Só vendendo drogas. É o mesmo dublador, tá, mano? Até onde eu lembro. Me preocupa mais o que estão fazendo com esse dinheiro.
que aquele ali é o outro. Vou ver como é que eu vou chegar lá. Não foi nada. Voltamos, voltamos. É aqui mesmo que a gente vai. Droga, não dá pra eu distrair esse rapaz agora. O que eu preciso hackear tá na mesa. Será que com a câmera dá? Ou é a pessoa? Não. Opa. Não. Ixi, não. Caramba, velho. Voltei. Ih, lascou. Ninguém viu. O que é que eu tenho que hackear? Não tô entendendo. Poxa, não sei não. Estranho. Ué, tá marcando aqui, mas não mostra o que, okay, que é, velho. Será que é isso? Não tô entendendo que eu tenho que hackear. Adquira o registro fiscal do mercado legal. Ué. Fala, Rick Muller. Não tem o quê, ô John? Como é que é? Será que ele tem que acoplar isso? Ai, merda. Cara, será que é o Aiden que tá aqui? Que tem que tá aqui? Desliga a porra dessa aranha! Olha! Olha! Acho que vou ter que tá lá. Ixi, Maria. Eu acho que vou ter que tá lá com o Aiden. Eu não entendi o que foi que você falou isso aí, ô John. Aquela torreta não dá pra eu controlar. Não tô vendo nada, mas eu vou atrás do outro negócio. Opa. Não tô vendo ninguém. Cuidado aí! Ainda bem que ela não tá vendo ninguém. Obrigado. Foram gentis. Caralho, caralho. Tudo limpo aqui. Hora de trabalhar. Dá a volta. Elden Piercing. Piercing. Elden. Peguei de volta. Caramba, não alcança, mano. Tem que dar a volta. Toma cuidado. Toma cuidado. Ariel, chegou a ouvir sobre o possível jogo do One Piece? Não nesse jeito aí, aos moldes de...
Dragon Ball. Ouvi dizer que eles estão pra anunciar um jogo do One Piece. Parece que é Odyssey o nome. Mas eu não acredito que ainda seja esse daí nos mods do Dragon Ball, não. Rápido, rápido, rápido. Tem alguma coisa errada com a porta. Idiota. Droga. Tem alguma coisa errada com a porta. Sua besta. Seu inútil. De novo não. Seu imbecil. A mão não tá fria não. Aqui tá de boa. Pausar. Então, Alexander Lucas, não tem ainda plataforma, não. É, não tem nada que possa indicar que é pra celular, coisa do gênero, não. Beleza, vamos nessa. Eu não me lembro se esse aqui, ele ataca. Opa. Ui. Nossa, fui demais. Ué, não é aqui não? Nossa, entrei no meio do negócio. Ah, mas tá mostrando ali, velho. Por que eu não tô conseguindo pegar? E aí, Fernanda Michelini, você tem piração em jogar esse jogo. O terceiro não é dos melhores não, viu? Mas esse DLC aqui tá bacana. Ah, é no computador. Fecha a porta. Isso. Vamos ver se dá pra gente usar aqui. Eu tô achando que é só com o Aiden, mano. É, eu tenho que tá aqui com ele. Não tem o que fazer, não. Deixa eu aproveitar e ver se dá pra atacar os caras aqui com ele. Carga sônica? Não, beleza, volta, vamos volta. Nessa. Tá, então vamos ter que ir com o Aiden. Quem que tá me vendo? Pô, vou ter que botar o terror aqui, velho. Não tem outro jeito. Vamos ver. Vixe. Viu, né? Ué, acelerou. Beleza, tá suave. Esse aqui não vendia peças de bomba. Unidades de ataque, permissão para iniciar. Força letal autorizada. A operação Rota da Seda começou. Repito, a operação começou. Ué, merda. Estão atacando aqui, velho. Tem que pegar os dados agora, ou eles levam tudo. Estão atacando aqui, mano. Vou ter que ir no meio da confusão.
Rápido, rápido, Aiden. Meu Deus, velho, que tranquilidade. Esse aqui tava só vendendo ópticas contrabandeados. Com certeza são clientes de um fabricante de bombas. Pera aí. Atenção. Parece que tem um carregamento enorme saindo pra Rainbird Automation. Pode não ser nada. Ou pode ser que eles saibam do range. Não posso arriscar de perder minha vantagem. Tenho que parar aquele veículo. Veículo? Veículo é o veículo que eu tava. Destruir o veículo cheio de componentes. Nossa, vai ser lindo isso aqui. Ainda tô um passo à frente do Rampart. Mas também tô um passo atrás do Mint. Hora de sair daqui e voltar a caçar ele. Vou atrás do meu carro bonito. E aí, Fernanda, tá tudo certo você? Ué, meu carro, sumiram com meu carro, roubaram meu carro. Só tem gente safada em Londres roubando meu carro. Tá bom, vamos por partes. Primeiro, olhar para a lista de clientes do fabricante de bombas. Tirando o pessoal de sempre, fica só... Travesseiros sexuais de anime LLC, de Achei Rand. Nossa. Vamos ver o que tem no seu arquivo. Que loucura é essa? Arquivo de imagem? Olha lá, mano. Mas que porra é essa? Jackson. Desculpa, eu achei que tava no mudo. Você deixou a permissão de vídeo aberta, eu não resisti. Pena que você não achou nada. Não foi uma perda total. Eu descobri que esse cara é minucioso, metódico e esperto bastante pra apagar os rastros. E ele deve fazer aquelas palhaçadas pra ninguém achar que ele é uma ameaça séria. Exato. Ele usa máscara pra esconder o rosto. Mas a performance é o verdadeiro disfarce. Parece alguém que eu conheço. Viu? Hã? Isso tá esquisito. Podemos conversar? Tipo, pessoalmente? Claro. Daqui a pouco eu tô aí. Candidato a PhD no Imperial College of London, Departamento de Engenharia, membro do ginásio LMPT de MMA. Pedidos mensais de uma caixa de barra energética Buff Max. Se você tivesse achado o Jackson mesmo, já teria me avisado. Não, eu teria te mostrado para você acreditar em mim. Vou ter que chegar a tanto para você entregar seu comparsa? Já te disse, eu não conheço ele, mas posso encontrá-lo. Só que numa boa, eu tô ficando com vontade de ir atrás de você. Péssima ideia. Você mesmo disse. Eu sou muito rico e a minha família é mais ainda. Mesmo se você me matar, vai arruinar a vida do seu sobrinho. Você já causou a morte da irmã dele. Quer mesmo ferir ele de novo? Eu vou achar o dispositivo pra você. Desligando. É. E aí, Marcos Roberto? Eu tive que responder um no outro. O Marcos Roberto falou que gostou do 3, é isso? Você achou a história dos caras da Legião legal, mano? Eu achei mais ou menos, viu, velho? Eu achei que podia ser bem melhor. Essa parte da história. Eu tô achando a parte com essa história do Aidan Pierce melhor. Pelo menos até agora, né? Mas assim, não vai ser difícil superar a história do 3. A história do 3 é muito fraquinha, na minha opinião. Toda a parte dos terroristas em Londres, tudo é legal. Legal sim, né? Pra história, pra aquilo que o Watch Dogs tem pra representar. Mas a resolução das coisas, a vilãzinha, tudo tinha mais ou menos. Tem vilões bem legais. Uma das vilãs que usou a mãe lá pra fazer uma parada, achei muito doido aquilo. Aquilo ali poderia ter sido o foco do jogo. É, então. Agora, essa história do Aidan Pierce no meio do 3 aqui em Londres, eu tô achando bem legal, velho. Se eu não li alguma coisa aí, galera, é que tem horas que o jogo, ele me tem que prestar atenção no que eu tô fazendo, então é difícil de ler o chat. Tá bom. Manda bala. Podem comentar. Eu tive tempo pra pensar. E vou te ajudar. Não, Jackson. Não quero ver você metido nisso. Eu não pedi pra você vir. Mas a minha vida tá parada até você ir embora. Então fala aí, o que tá rolando? Tem razão. Bom,
Tem um riquinho babaca chamado Thomas Rampart. Ele precisa de uma coisa chamada Broca Bridge, senão vai pra cadeia por dar um golpe no governo. Rampart. O da robótica, né? Faz segurança particular. É isso aí. Deixa eu adivinhar. Ele te contratou pra pegar essa broca, sei lá o quê, mas é um cuzão dos grandes. Quase. Já vou ver, John, seu comentário aí. A Broca Bridge foi roubada por um palhaço do DedSec, um tal de Ranch. E o Rampart deve ter achado que vocês dois estavam de tramóia. Aí ele ameaçou me pegar se você não entregasse o Ranch pra ele? Olô. Exatamente. Na boa, adoraria fazer isso. Mas eu não sei onde ele está. É por isso que você estava procurando componentes de bombas. Olha, eu conheço Londres muito bem a essa altura. Talvez eu possa te dar umas pistas. Beleza. Só não se mete em nada perigoso. Tá bom, tá bom. Jackson? Vou ficar bem. Tá certo? Olha, eu queria dizer, talvez isso demore um pouco. Então, se você quiser arrumar outra coisa pra fazer, tudo bem. Ih, vamos ter que fazer a missão paralela. Talvez seus amigos da Resistência tenham mais trabalho pra mim. Boa ideia. Eles devem te ajudar com equipamento também. Se essa história der ruim, vai ser melhor você estar com tecnologia de ponta nas mãos. O que tá acontecendo com esse senhor? Ô, mano, você tá precisando de ajuda aí, cara? A parede tá muito difícil de ser atravessada? Ah... Te desbuguei. O John Wick mandou assim: Ariel, acusar pessoas falsamente na rua era uma ótima forma de interação no mundo aberto do jogo, também acho. Fazia os NPCs serem mais vivos, pois eles até podiam resistir à prisão e gerar conflitos com a polícia. Se tiraram isso no terceiro jogo, aí foi um regresso. É, isso não tem. Ajude a Resistência de Londres enquanto Jackson. Tá, a gente tem que fazer missões paralelas aqui. Isso eu acho meio passado. Ele te força a fazer missão paralela. As missões paralelas no Watch Dogs Legion, elas são meio desinteressantes. Mas vamos ver como é que é na DLC. Vamos falar com a Claire Waters. Claire pede pra Aiden ajudar a investigar rumores de que Rampart vem oferecendo planos de proteção premium por debaixo dos panos para clientes corporativos. Ela quer que Aiden descubra os rumores são verdadeiros. Isso aqui deve ser legal. Sua segurança e bem-estar são de extrema importância para a Albion. Vamos pegar esse cara. Os caras estão fazendo coisas todas iguais. O Cartman usa esse travesseiro aí, falou o João, verdade. O Walter Ghost falou, Ariel, você não curte muito dos parkours do jogo, né? Não vi nenhum ainda. Não tem muito aqui, tá ligado? Não tem muito motivo pra usar. Isso vai ser difícil de explicar. Do Watch Dogs 3? Adriano, depende do quanto você é fã da franquia. Se você for muito fã da franquia, vale. Se você não for muito fã da franquia, espera alguma promoção que você possa pegar com um preço mais barato. E com o DLC, quem sabe. Que era isso aqui mesmo? Ah, essas aqui são as missões. Ah, então vamos para mais perto, né? Vamos ver qual que é dessa do Angel Lopes. A dona de uma academia de boxe local desapareceu. Angel suspeita que ela foi levada pelo clã Kelly e quer que Aiden a encontre. É só isso que ele quer, né? Vou pro outro mesmo. Parece mais interessante. Vocês viram a parede, mano? Como tava sendo tão interessante pro cara? Paquerando a parede, meu Deus, olhar o chat e dirigir é tenso. O Rick Muller falou que o chat dele bugou, o meu também buga toda hora. Opa, acho que eu habilitei a arma. Foi sem querer, jogo. Guarda a arma, hein, cara. Guarda a arma aí, Aiden. Não sei guardar a arma, não, mano. Você é louco, olha a estacionada. Olha essa estacionada, monstro. Mano, guarda essa arma aí, cara. Como é que guarda a arma, gente? Aí, beleza. Nossa, mas onde é que você colocou essa arma aí, bro? Ô, louco. Você deu a resposta, viu? O prefeito mandou um discursinho com a pega lá. Oi, tava atrás de mim?
Não desisti não, Thiago. Eu vou voltar, é que eu tô jogando lançamentos, né? O Days Gone vem quando não tiver lançamento. É, também acho, Henrique, mas não tem você motor, deve né? Ser a Claire. A Connie falou que você precisa de ajuda com uma matéria. Você é jornalista? Jornalista, podcaster, chame do que quiser. Eu sou ótima de farejar falcatrua. Falando nisso, tô investigando um acordo entre a Rampart e a Carcany. Só me diz que você não tá atrás disso só por causa do seu faro. Eu trabalho com fatos. E o fato é, esse acordo envolve algo que a Rampart chama de plano proteção premium. O serviço não tá listado publicamente, então eu quero saber o que é. Tá bom. Faz alguma ideia de por onde começar? Claro. Um representante da Rampart vai visitar a Carcany hoje para finalizar o acordo. Você só precisa baixar os arquivos deles. Beleza, deixa comigo. Vamos ver qual vai ser o nível de criatividade da missão extra da DLC. Vamos com essa motinha aqui. Motinha elétrica. Com a dirigibilidade horrorosa. O Pedro Menezes falou que eu tô jogando Need for Speed aí. Ah! Em off, pra poder tá fazendo essas estacionadas lindas. O podcaster é novo. O jogo é bonitão mesmo, Thiago. Cheguei. O que você sabe me dizer sobre o lugar? A Carcany tá numa picuinha com o SNS por causa de um contrato com a cidade. Então tem mais segurança que de costume. Mas isso não deve atrapalhar o grande Aiden Pierce. Então você sabe quem eu sou. Claro que sei. Sou muito fã do que você fez com o prefeito de Chicago, aliás. Chega até a ser, inspirador. Você faz parecer que enfrentar a corrupção era, sei lá, possível. Inspirador, é? Você precisa de um herói melhor. Eu já ouvi isso antes. Que tal se concentrar em achar o representante? Depois a gente discute quem seria um bom herói. Encontrei. Ótimo. Manda ver. Eu quero aqueles arquivos. Então, Claire, qual é o problema entre a Carcany e o SNS? Eles estão brigando pelo controle do CPE. O SNS quer oferecer uma assistência melhor e mais barata, enquanto a Carcany quer fazer dinheiro às custas dos deportados. Você não assiste muito ao noticiário, né, Pierce? Acompanhar politicagem da área da saúde não é lá tão importante pra mim. É ali dentro. Tá. Acho que esse drone pode resolver. Ih, não dá pra invadir o drone. Nenhum drone. O que é isso? Criadeira? Vamos ver. Nenhuma atividade suspeita detectada. Ao contrário. Todos os infratores da lei serão detidos. Vai dar tempo? Não deu tempo. Tá. Não, véi. É, vamos com o nosso negócio lá. Vai ser melhor. Podia ter desativado tudo, tá. Vamos derrubar tudo. Hora de trabalhar. Let's go, meu irmão. Será que alguém pode descobrir o que está acontecendo? Connie, vasculhe a área. O suspeito não está à vista. Vamos encerrar. Outer Worlds vale a pena sim. O jogo é bom demais, hein? Com aquele cara ali que eu preciso. Pô, esse aqui também tem chave. Pô, não dá pra baixar, mano. Pô, ali, ó. Achei a entrada. Beleza. A autoridade da Albion
Vamos ver se dá pra entrar aqui com esse drone. Deu. Parece que esse plano premium oferece ataques a concorrentes do cliente. Tem uma doutora Leila Ibrahim listada como alvo principal. Você conhece ela, por acaso? Já ouviu falar. Vou pesquisar sobre ela. Por enquanto, sai daí antes que alguém veja que você tá bisbilhotando. Ah, já era. Só isso? Aí, Pierce, olha só que coisa. A doutora Ibrahim está aparecendo em todos os noticiários que você não assiste. Ela é a líder da equipe de resposta do SNS que está disputando o contrato com a Carcani. Ou seja, a Carcani contratou a Rampart para eliminar a concorrência. Você vai avisar eles, não vai? Tem uma reunião sobre o contrato hoje. Aposto que dá para falar com eles lá. Me manda o local. Vou ver o que dá para fazer. Onde é? Longe pega essa motinha aí, mas vamos. Fica a motinha ruim. Até que é rapidinha. E aí, galera, vocês estão curtindo a história? Estão curtindo o jogo? O que vocês esperavam dessa DLC? Comentem aí. Vamos trocar uma ideia. Vocês estão muito caladinhos. Caladinhos. Opa. Esse jogo à noite é da hora. Quando chove, mano, fica top demais o visual. Por causa do quê? Por causa do quê? Por causa do Ray Tracing. Hot Dog só tem carro feio. É o 3, né? É que eles não querem... É, quer dizer, o GTA também, né? Não tem carros licenciados, mas... Eu acho também que eles podiam ter mandado melhor nos carros. Tem alguns carros bons. Onde que é? Vá até o hospital, cruciforme para avisar a equipe. Eu te conheço, você é do Dead Sec, né? Não, só tô dando um rolê. Muito bom, falou Ryan, boa. Maníaco da boca. Puxa, é Hitler? Não, não é. Cheguei, mas não tem sinal da equipe de resposta. De acordo com os jornais, a reunião ainda não começou. Dá uma olhada por aí, vê se consegue encontrar eles. Onde eu vou chegar lá, mano? Nossa, que escuro, velho. Vamos por aqui. Droga. Oxi. Acho que encontrei. Investiga a organizadora do SNS. Vou ter que saltar aqui mesmo? Você aguenta, William? Vamos lá. Nossa. Cheguei tarde demais, Claire. O pessoal da Rampart já passou aqui. Com certeza, Henrique. A doutora Ibrahim tá morta. Caralho. E quanto ao resto da equipe? Não sei. Vou dar uma olhada. Que é isso aqui, chat? Que é isso aqui, chat? Ray Tracing. Olha que bonito. Esse jogo tem um Ray Tracing com alta qualidade, mano. A textura do Ray Tracing desse jogo é bem boa. No PC. Nos consoles nem sim. Que é isso? Investiga a área em busca, tá? Será que é o carro? Você vai entrar no carro hoje? Mas não pode ser isso. Que grosseria! A gente tinha ido, sabe? Opa! Não. Ué? Tirar o carro daqui. Boa, Pedrão. Tá curtindo. Que bom, mano. O que opa, é sabia? Isso? O que é isso? Hackear? Porque pegar não pode. Tá vendo? Eu tô gravando, então me dá um tempo. Sou a doutora Ibrahim. Eu e minha equipe fomos abordados pelo clã Kel... Espera! Ei, me solta! Caiu aqui.
Esquece. Pode crer, Miller. Ela não vai sobreviver. Prepara todo o resto e leva eles de volta pro mercado. Filho da puta, sorrateiro. A Rampart contratou os Kelly pra fazer o serviço sujo. Temos que ajudar os reféns, não podemos abandonar eles. Essa nunca foi minha ideia. Sabe onde esse mercado fica? Só pode ser um lugar. Leather Lane. Os Kelly estão sempre por lá, fazendo e vendendo sabe-se lá o quê. Beleza. Manda a localização deles e eu vou lá olhar. Vamos com o carro dela, né? Não vai mais precisar. E o carro é bem louco. Tá, agora tá ligado que é mais forte do que eu. Essa parada do Ray Tracing. Ray Tracing. Foi mal. Sumiu o carro, mano. Parecia que o carro tava vindo na minha direção, sumiu. Errei traçado. Ah, tem uma outra missão por perto, não é ideia. É aqui. Será que cheguei tarde demais? Sua vez, vai. Acho que eu ouvi alguma coisa. Quem tá mexendo com essa aranha? Filha da mãe. Então tá, né? Filha de uma mamãe. Vamos ver se eu acho outra forma. É lá dentro. Achei os reféns. Como que eles estão? Vivos. Por enquanto. Tenho que ser rápido. Vixe. Será que eu vou ter que matar todo mundo? Ali é pra entrar. Tá lá dentro. Vamos dar a volta. O Aiden é customizável. Dá pra você mudar os equipamentos. É, skin, essas coisas eu não mexi. Ah, beleza. Olha, eu vou ter que chegar dando tiro lá. Estranho. Ou é ali? Opa! Portãozinho lá do outro lado, rapaz. Vai chegar lá direto. É aqui, ó. Fazer um deles explodir. Oh. Ih. Que é isso? Distraiu o outro, vamos ver se deu certo. Deu certo, deu certo. Tá por todo lado. Me ajuda, por favor. Vacilou, agarrou, mano. Show de bola. Acho que é a mesma coisa. Você vai ter que sair correndo. Não olha pra trás. Fica de cabeça baixa e corre. Só vai. Beleza. Travar arma, melhoria. Não há nada nessa vida que um fuzil carregado, engatilhado, não resolva. Meu Deus. Pronto.
Dizem que nunca se deve conhecer seus heróis, mas você fez valer o título. Vou avisar a Connie sobre isso. Agora, se me der licença, tenho matérias a escrever, empresas a afundar. Quer saber? Você não é tão ruim para uma jornalista. Pode me fazer o favor de me manter informado? É sempre bom ficar sabendo das últimas. Tudo bem. E para um velho ranzinza, você é dos bons também. Te vejo por aí, Pierce. Para um velho ranzinza. Toda a saudades tá de Aidan Pierce e mandou a Leptex. Mano, e tá da hora essa DLC, Lê. Mas caso você ainda não saiba, será bem-vindo. A Arcane tornou-se oficialmente o convênio médico principal do CPE. 1-0 para assistência privada. Se olha é o alcance dessa live, de meu assistência amigo. No plano deles, que é basicamente enriquecer as custas dos refugiados. Como isso foi acontecer? E qual é o futuro do SNS? Só que olha a cara do Aiden, Lê. Não achei tão da hora não, velho, ó. Tá 100% não, cara. Vambora. Aquisição hostil. Hã? Pera aí, eu fiz a missão. Ajude a resistência de Londres, tá. Então tem que fazer mais uma missão. Tá, 2 km. Meu Deus, velho, tá mó longe. Cê é louco. Peraí, isso aqui não é... Fale com o Claire. Ah, tá. Putz, ainda vai continuar aqui, velho. Essa missão que a gente tava fazendo agora vai continuar aqui. Deixa eu só confirmar isso. A Claire vem acompanhando as ações recentes da Rampart. A compra de uma empresa local chamou a atenção. Então ela solicitou a ajuda de Raiden para chegar a fazer. É a mesma coisa, vambora. Então é a continuação da missão. Mas é mó rolê, mano. Tamo longe, cara. Gank do Kardec. Kardec mandou um gank aí pra gente. Muito obrigado, Kardec, pela força. Eu não consigo mais ver quantas pessoas o Kardec mandou aí, mas quem tá chegando do Kardec já manda um salve aí pra eu tentar responder vocês. Ô louco, nem arranhou. Nossa, cara, 3 km a parada. Fazer a viagem dentro do Hot Dogs. A Pangeia? Pangeia? Hã? O que é isso que você falou, Henrique, mano? Não entendi, mano. Cadê a galera do Kardec aí? Ninguém que veio do Kardec comentou? Nossa, matei o cara. Desculpa aí, cara. Se é que dá pra pedir desculpa pra alguém que você detonou. O que aconteceu com o seu face, Rick Mother? Foi jogado pra fora da live? Pra variar. Eu tô achando vocês muito calados hoje. Eu não consigo ver aqui quantos comentários nós temos, quantos compartilhamentos. Eu tô achando vocês meio parados. Meu Deus! Ah, fez um barulho ali crocante demais. Ele morreu. Ele morreu. Peço desculpas também. Não vai fazer diferença, mas eu peço desculpas. Bugou o chat, mano. Putz. Pior que tá bugando até pra mim, velho. Estamos chegando após 3 km de pilotagem. Estacionar aqui, ó. Tá, eu falei pra ele que tava na cozinha. Na cozinha. Na cozinha. É, pode crer, Taquara, é isso aí, mano. O Lê chegou, mandou um salve e foi embora, né? Aí ele vai cometer. Tô aqui, seu vacilão.
passarinhos. Armeiro profissional. É a mesma mulher lá mesmo. Justo quem eu queria encontrar. Tô trabalhando numa matéria nova. Interessa? Quem você quer pegar dessa vez? O Rampart. Ele tem um histórico de comprar empresas menores pra ficar com a tecnologia delas. E acaba de fazer isso de novo aqui em Londres. A partir de hoje, a A-Strom é dele. Não me surpreende. Qual a reviravolta? Normalmente, ele só quer saber de fabricante de arma. Parece que tem um fetiche por tecnologia letal. Mas a A-Strom fabrica ônibus elétricos. Isso faz a gente pensar. Por que o Rampart tá interessado neles? Exato. Será que você consegue entrar na A-Strom e me arrumar umas fotos? Eu quero ver o que eles estão aprontando. Beleza, deixa comigo. Mano. Eu tô tentando... mostrar pra vocês aqui o negócio, ó. Aidan Pierce e Aidan Pierce. Vocês acham que tá bacana? Parece que passou bastante tempo, né? Eu não sei exatamente quanto tempo passou. Mas... o design... será que tá tão distante assim do que a gente imagina? Esse aí é no primeiro jogo, né? E aí, João Vitor? A DLC tá boa, cara. Tô gostando, velho. O Rodrigo Rosa falou que tá curtindo a live demais. Boa. Obrigado, Rodrigão. Obrigado por ser apoiador. Quer dirigir e ler os comentários? Dá nisso, Jonathan Biagio. É verdade, cara. Não dá certo, mano. Mas eu tento. O Taquara tá gostando também. Eu já anuncio pra vocês que durante essa semana a gente vai até finalizar essa DLC. Eu acho que deve ter umas... pelo andar das coisas aqui, deve ter umas 6 horas de jogo. A gente tá chegando a 3 horas, né? Qual a distância aí? Aqui, mano, tá acontecendo comigo nessas missões paralelas exatamente o que aconteceu quando eu joguei o jogo, né, do Legion. Eu não presto atenção no que os caras estão falando, não chama atenção, tá ligado? Essas missõezinhas aqui. Essas missões extras. Elas são qualquer coisa. Agora, a história do jogo na DLC tá bacana. Agora, só essas missões extras que estão muito fraquinhas, velho. Essa barba tá estranha? Eu achei que é o design do rosto mesmo. É, ele estar mais velho não quer dizer que ele... Não sei. Talvez a gente esteja sendo muito chato, viu? Mas parece que no Watch Dogs 1 a qualidade do modelo do personagem era melhor, sabe? É a mesma cobrança que a gente vem fazendo no Far Cry, né? Os modelos dos personagens não estão tão legais. Tem que fotografar os produtos da E-Storm. Tem que entrar lá pra fazer isso. Mas eu vi que tem uma... O quê? É, vamos lá. Eu não acredito. Eu não acredito. Tô aqui. Beleza, entra lá e não esquece de tirar fotos. Precisamos de provas do que eles estão fazendo. Caramba, mano, toda hora meu painel trava, velho. Eu não posso entrar lá, né? Então, deixa eu ver se esse meu negocinho aqui tira fotos. Pode ir. Você tira foto, cara? Soco, esquiva agora. Mas peraí, tem alguém tentando bater em mim? O que tá acontecendo? Quem tá querendo me atacar? Peraí, os caras estão vindo pra cima de mim à toa? Volta pra cá. Ué, não faz sentido, velho. Lá vamos nós. E aí, Geraldo, seja bem-vindo. Legal, né, mano? Legal essa DLC. Vai chamar a atenção da galera que curtia o Watch Dogs antes. É, eu vou ter que entrar mesmo, mano. Pra fazer foto, eu vou ter que entrar. Baita criancice. Que horror. É, vamos ter que entrar. Vamos lá. Tem um momento ali que o cara sai andando. Vamos ver
por onde a gente consegue tirar essas fotos. Oxi, que é isso, velho? Meu Deus, o que que aconteceu? Ah, já tô aqui mesmo. Nada fora do comum aqui. Cara, a informação é confiável própria, mesmo, Claire. A Strom gosta de se vender como hippies que pensam no meio ambiente. O Rampart tem cara de bom samaritano pra você? Continua lascou. Procurando. Lascou, lascou. Desiste agora. Corre, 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 corre. Ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Entrar aqui. É o seu fim agora. Mano, ele tá vindo atrás de mim, velho. Ainda. Você é meu. Se você não parar com isso, eu paro. Acho que todo mundo que jogou o primeiro Watch Dogs estava esperando pelo retorno do Aidan Pierce, né? Eu achei legal o dia que eles trouxeram ele de volta. Preciso dar um fora daqui. Beleza. Legal. Vai ser bom entrar por aqui, então. Mas que porra é essa? Fugir de mim? Ih, rapaz, eles estão me atacando. Não deixem ele escapar! Encerrando a busca. Mas que... Ninguém vai me encontrar aqui. Não preciso disso. Sabia. Vamos nos espalhar! Rápido! Cuidado com portas e cantos. Coitado do cara. Pode ter ido longe. Ele escapou! Reagrupa! Ninguém viu, ninguém viu. Pois é, Taquara, eu também não tô vendo ninguém comentando. Onde é que eu tenho que ir agora? Ô louco, olha esse portão. O outro lugar que eu tenho que tirar foto é por aqui. É ali, ó. Será que dá pra tirar foto daqui? Pô, eles podiam baixar, né, velho? Nem pra dar uma agachadinha. O fotógrafo meia boca. Alguém me viu? Por aquela porta. O chat bugou? Novidade, hein? Temos 154 compartilhamentos, 471 likes. Só isso? De like? Não acredito. Vamos deixar mais like aí, galera. Ajuda muito. Vamos derrubar esse aqui que vai ajudar a gente a avançar. Ninguém tá me perseguindo. Vandalizar prédios públicos é crime. Denuncie essa atividade assim que você é testemunha. Precisar derrubar essa mulher. Bloquear? Devido ao aumento da resistência. Ah, não pode atirar. Beleza. Tem mais caras aqui. Eu não preciso ir lá agora. Vamos aqui primeiro.
Salve, João Carlos. Você tá bom, mano? Tá de costas? Tá de costas. Mas é melhor ir devagar. Apesar que só preciso da foto, né? Não tirou? Ah, velho. Por que que essa foto não pegou? Só por causa do vidro. Sacanagem. Se foi por causa do vidro, vai ser uma maldade. Parece que a única coisa que fazem aqui são ônibus. Será que tem alguma coisa especial neles, além de serem elétricos? Aparentemente, os ônibus ECO são desenvolvidos pensando em eficiência, usando magnésio A para criar a próxima geração de blá, blá, blá. Vou investigar melhor por aqui. Vai me atualizando. Vou ver o que mais consigo achar. Mano, o negócio não deixou avançar porque a foto que eu tirei pelo vidro não podia. Sim, mother. Sacanagem demais. Não, cara, mas faz direito as coisas. Nilson. Nossa, o cara defende demais, mano. Agora lascou tudo, mano. Agora vamos ter que entrar na briga pra valer. Aqui pra cima, outro. Abre a porta! Não tem mais ninguém. Sua vez, vai. Pois é, Henrique, mano. Vamos lá, vamos à caça. Ih! Uma caça, mas me caçaram. Primeiro. Era a volta, mano. Por acaso você é parente desse tal de Jackson Pierce? Pelo visto, a pesquisa dele serviu como base para desenvolver o material sofisticado que é usado nos ônibus. Caralho, não pode ser coincidência. Tá bom, Claire, digamos que o Rampart tá procurando ele. A compra da empresa ajudaria em quê? Se o Rampart tá atrás desse tal Jackson, comprar a Strom daria acesso aos metadados deles. As empresas têm registros de todas as unidades vendidas e os acordos feitos. E aí, Rosignoli? Como o acordo que a universidade fez para eles usarem a pesquisa do Jax. Tem que apagar esses dados. Tá, mas peraí. Sem tempo. Sem tempo. Vamos ver pra onde a gente... Nossa, mano, mas que missão paralela longa. Ih, é lá dentro. Missão paralela bem longa. Ainda bem que eu derrubei todo mundo. Sem dificuldade. Mas que porra, os arquivos não estão aqui. Eu tava tentando te falar isso. Não vou minerar todos aqueles dados aqui. Por sorte, eu tô com você e sei onde ficam os servidores da Rampart. Enviando o endereço agora. Muito bom, Rick, mano. Esse carrinho aí, no meio da rua, do nada, atrapalhando as pessoas. Nossa, o jogo fica mandando a gente pra todos os lados, velho.
O mesmo problema que eu vi nas missões paralelas do Legion, né? Sem ser a DLC, eu tô vendo nas DLCs. São enroladinhas demais e levam a gente pra todos os cantos. Esse carro é mecânico. É manual, né? Não é carro elétrico. Pô, galera, hoje decepcionando a audiência, hein, mano. Tá certo que o Facebook não tá ajudando, não tá notificando quase ninguém, mas o pessoal não ficou na live também. Dói no coração. Mas eu agradeço quem tá comigo aí. Depois eu acho que o Ubisoft perdeu a mão no quê? Olha, a minha opinião do Watch Dogs 1, eu adorei porque tinha uma história fechadinha. Eu gosto do 2. O 2 pra mim é muito mais divertido do que essa parte da história, ô Jefferson. Mas o Legion, ele não conseguiu nem ser divertido e nem ter uma história boa. Tipo, ele é divertido no gameplay. O gameplay é bom, mas ainda falta carisma, sabe? Que é o que a gente tá tendo agora na DLC, cara. O Aidan Pierce traz esse carisma aí. É um personagem legal. É isso que o jogo tinha que ser, eu acho. Colocar isso na matéria, mas quem é Jax e por que o Rampart está atrás dele? Ele obviamente é seu parente. Se eu entender o que está acontecendo, posso tentar ajudar. Para ser bem claro, nada do que eu te disser pode ir para a matéria. E não preciso da sua ajuda. É assunto particular. Claro que eu é. Eu mesmo resolvo. Tá bom, fodão. Então a sua privacidade é mais importante que a segurança da sua família? Eu vou desligar. Tá, não falo mais nisso. Tenho que ir mais rápido. Toma cuidado. Eu sei que você tá preocupado com o Jackson, mas duvido muito que o Rampart teve tempo de analisar todos os dados. Não vou apostar a vida dele nisso. Assim que você hackear o servidor, me conecta e eu ajudo a apagar os dados. Vamos garantir que o Rampart não encontre o Jackson. Mas olha só isso. Tá ali. Me lascou. Nossa, roubou. O cara tá vindo atrás de mim, mano. Não. Aí eles não vão fazer nada. É ali que eu tenho que ir. E aí, mano, deixa eu em paz, hein. Conectando você, Claire. Porra, acho que acionei algum alarme interno. Acionou sim, e lá vem a segurança bem na hora. Você vai ter que enfrentar eles. Por mim, beleza. Tá, mas não vai muito longe ou eu perco a conexão. Pierce, eu falei pra não se afastar. Caramba, não era pra descer, mano. Droga. Um lugarzinho melhor ali, ó. Oh. Nossa, velho. Essas máquinas são uma treta. E eles estão tipo me vendo de longe. É verdade, Augusto. Se tivesse feito isso, ia dar uma galera aqui. Eu prefiro ser justo. Não, eu tô ouvindo. Pra minha consciência não pesar. Tá. Esse cara tá me vendo ainda de longe. Mano. Beleza. Nenhum sinal ainda. Vamos ver se eu consigo. Beleza. Tá. Vamos nessa. Desliga aquela aranha. Oxi. Quase.
burlando o jogo. E aí, Bruno? Tô tomando água aqui direto, bro. Vamos pegar esse filho da puta. Caramba, que demora. Não deve ter relação com distância isso, né? Tem nada a ver com metade. Vou ficar aqui. Isso lembra o modo online lá. Que não vai voltar, né? Aquele modo online que eu jogava no 2 lá, que eu trouxe em live pra vocês também. Pelo visto não vai voltar. Olho por olho, hacker por hacker. Hacker por hacker. Cancela a busca. Quantos dados tem nessa porcaria? Mais do que nós dois gostaríamos que tivesse nesse momento. Aguenta firme, tá acabando. Olha o lá, aquele azul lá. Já era. Pronto, servidor limpo. Sai logo daí, Pierce. Já saí. Maravilha. O Jackson tá seguro, eu consegui minha matéria, todo mundo tá feliz. Pode publicar, mas deixa o Jax fora dela. Não vou falar dele. Não tô afim de ir atrás do cara só pra confirmar as informações. Além disso, o foco da matéria é o Rampart. Com sorte, as ações dele vão dar uma boa caída quando eu publicar tudo. Eu sei que você se diverte expondo esses caras, mas é perigoso. Você viu em primeira mão o que eles fazem pra achar alguém. Devia pensar em arrumar proteção. Tipo o quê? Carregar uma arma, ter um guarda-costas? Não seja ridículo. Eu sou jornalista. Se não tem ninguém puto comigo, então não tô trabalhando direito. Só dando o toque. Te vejo por aí, Claire. Da hora. Ariel, algo especial pra sexta, já que é feriado? Não tenho nada em mente, cara. Se for pra live assim, não. Eu sigo, tô seguindo sempre um cronograma aí que tá dando certo. Entre aspas, nosso muitas aspas, são jogos de luta e alguma era. Coisa no, alguma coisa diferente tarde. Isso quando pediu para reverterem o GDPR. Ah, desculpe, o... Mas o que pode acontecer é qualquer outro jogo, os jogos de luta que eu trouxer na sexta vão ser jogando contra a galera daí, entendeu? A GDPR. Abrindo precedente para todas as empresas, grandes e pequenas, rastrearem nossos movimentos, swipes e curtidas. Essas mesmas empresas trocam e vendem... Boa, gladiadores! Mas pra quê? Top, mano! E o que acontece com as informações quando as empresas são compradas por alguém como o Rampart? Fiquem comigo, Londres. Eu mostrarei a vocês. Ah! Nossa! Eita, nós! Nossa, os caras... Olha isso! Bom saber, gladiador. Você tá arrebentando, mano. Arrebenta aí, meu velho. Olha o... Ué, de novo? Tem mais uma parte da missão com ela, velho? Pô, até quando? A Claire está trabalhando numa matéria que talvez seja um estouro. Um dos contatos dela da Albion vem investigando os atentados a Londres e diz que encontrou uma das últimas conspiradoras ainda viva. Pô, isso talvez seja legal. Mas que missãozinha essa longa, né? Entendi, pensei que ia ter aquela live da madrugada. Ah, não, não garanto as lives da madrugada, porque eu tô tirando bastante do meu tempo, assim, no período da noite e tal, pra ficar com a Drick e tal, pra a cabecinha dela não ficar ruim, por conta das coisas do exame dela. É... A gente fez... Ela foi fazer um exame novo, né? Pra fazer pré-operatório, aí deu um... Deu uma diferença lá na parte do coração e tal, que a gente tem quase certeza que vai dar tudo certo, mas vai atrasar bastante aí o cronograma das coisas. Então eu tô tentando tirar o horário igual agora, tá? Já tô um pouco além do horário que eu gostaria, sabe? Mas eu preciso entregar minhas horas, eu tenho meu compromisso com vocês, então... É, logo as coisas vão se ajustar.
pra eu poder ter meus horários melhores aí. Porque o horário certo pra começar a live é às 5 da tarde. Eu tô tentando ainda adiantar pras 4. Mas ainda não tá dando certo. Por causa dos problemas do computador, por causa de um monte de coisa que tá rolando aí, trabalho mesmo. Mas vai dar certo. Questão de tempo. É, exatamente, Jefferson. Mas é aquela, né, mano? Se ela dorme cedo, eu tô afim, não tô tão cansado mentalmente, eu abro as lives à noite, sim, com certeza, mano. Pierce, vem aqui! É, exatamente, tá claro. Seguinte, eu tenho um contato na Albion, o Miles. Ele conseguiu me arrumar uns documentos. Boa, Gladiador, isso aí, mano. Eu tô disposto a trocar eles por um favor. Já marquei um encontro entre vocês dois. Calma aí. Um favor? Eu ainda nem falei sim. Acabou de falar. Qual é, Pierce? Eu preciso de você. Essa matéria pode revelar a verdade sobre os atentados em Londres. O Miles só quer ajuda pra montar a denúncia. Beleza. O embaçado que tá aqui no momento, que tá deixando eu também bem pensativo nas coisas, é esse alcance do Facebook que tá muito ruim, cara. E eu tenho certeza que o problema não é a maneira com que eu faço live, tudo que eu venho fazendo, porque é igual que eu tava fazendo há 2 meses atrás, quando eu tava batendo 1000 pessoas com um jogo assim, sabe? É isso que tá bizarro, isso mexe com a cabeça também pra caramba. Você perde um pouco do seu incentivo, sabe? Pra abrir live a qualquer momento. Você deve ser o colega da Claire Waters. Eu sou o Miles. Ou o Sargento Fletcher, se preferir. Não liga pro uniforme, eu sou um cara tranquilo. Com certeza, Jefferson. Você é? Alguém esperando você falar logo o que quer. Certo. Eu preciso de ajuda pra achar uma mulher. Cora Taylor. Não tenho ainda provas, mas ela está envolvida com os atentados em Londres. Continua falando. Ela viu que eu estava seguindo e conseguiu fugir. Halloween. Mas eu sei onde ela costuma ficar. Tá. Eu encontro ela e depois? Depois você baixa a agenda dela para eu continuar a minha investigação. Simples. Entendi. Vou entrar em contato quando achar ela. O Henrique Mother, ela tem um aneurisma cerebral, né? Isso é uma bolha na veia do cérebro. Isso é uma coisa que geralmente só se descobre quando rompe, quando já é quase PT, tá ligado? E graças a Deus a gente encontrou isso num exame que tava procurando outra coisa, que não achou isso que a gente tava procurando antes, mas achou aneurisma. E esse aneurisma, ele é tratável, né? Pra isso tem que fazer uma cirurgia na cabeça. Para poder fazer cirurgia na cabeça, tem que fazer os pré-operatórios. Um dos pré-operatórios é um exame do coração. E no exame do coração, deu uma diferença. Deu algo que o médico preferiu tirar dúvida. E para isso, ela vai fazer um exame no coração, que é mais avançado. Só que assim, ela é uma pessoa muito ativa. Ela já correu maratona de 21 km, cara. Eu tenho certeza que ela não tem nada no coração. É que deu uma coisinha lá diferente e o médico quer tirar a dúvida. Então, por conta disso, vai ter que esperar para poder fazer esse exame e depois... marcar a cirurgia, entendeu? Então, a gente tá sempre vivendo momentos meio de ansiedade, né? Então, mexe com a cabeça, né, cara? Não tem o que fazer. Então, a gente tá forte, ela também, ela tá bem forte. Mas tem dias que dá uma tristezinha nela, dá umas coisinhas assim, que daí eu tenho que estar por perto, né? Onde que eu tenho que ir agora? Tem que perfilar a Carly Taylor. Agora eu vou ir ao banho. Quem que vai ao banho? Ah, o Rick Mulder. Você, Gladiadores, tá assim, velho? Várias lives com 500, 600, agora eu tô... Gladiadores, eu tava batendo 1000 pessoas com qualquer jogo, cara. Era assim, abri live e a galera tava aqui. Só que agora a galera não tá sendo notificada, velho. E Mortal Kombat, que é meu carro-chefe, mano, 2000 pessoas. Bizarro, velho. O Facebook acabou com o meu trabalho, mano. Mas eles estão tentando me ajudar aí no suporte. Essa semana a gente tá em testes aí. Por isso que eu tô fazendo duas lives todo dia, 3 horas. Ela deve estar pra aqui poder ver o que tem de errado. Suma na minha frente, idiota.
Com certeza, Henrique Miller, essa é a ideia. Obrigado, Augusta. Aliás, vai dar tudo certo, man. Com certeza, Bruno Cabral. Não tenho dúvidas, velho. Fé em Deus sempre. Valeu, Adriano. Não é, Ariel. Fica tranquilo. Sua dinâmica não mudou. Ah, sim. Sobre eu, né, mano? Sobre mim. Se você quer uma devolutiva boa, é suas parcerias que estão vindo, etc. Fique em paz. É que são muitas turbulências que você tá passando e mais a pandemia. E você tá assim, mas logo passa, você vai ver. Mas eu tô bem, mano. Tô suave. Encontrei. Nossa, achei na primeira. Muito bom. Agora faço o download da agenda pra eu não perder ela de vista. Oxi, a mulher vai fugir de mim por quê? What? Nossa! Merda. Acelerei demais. Não posso deixar ela se afastar, senão perco o sinal. Pronto. Miles, tem certeza que é a pessoa certa? Olhando a agenda, parece que ela tem uma vida bem normal. O mal é banal, meu amigo americano. Vou entrar em contato assim que meu turno acabar. Podemos nos encontrar para trocar informações? Tem alguma coisa esquisita nele. Vou começar minhas próprias investigações. Bagley, encontra o endereço de Miles Fletcher. Local encontrado, marcando destino. Nossa, ele não tinha usado o Bagley nenhuma vez. Vamos pro apartamento desse cara aí. O Bagley é tipo um Cortana, né? Uma Siri. A live acabou, o navegador parou de reproduzir aqui. Não? É, mó discreto, mano. Não, mas ela viu que ele tava querendo perfilar ela, pelo visto. Porque ela saiu correndo, velho. Mano, a missão paralela não é tão legal. Pelo menos não até agora. A gente tá fazendo a missão paralela já tem quase uma hora. Oi, Claire. O que mais você sabe sobre o Miles? Mas a história é legal e o jogo bloqueou a gente. Não pode ir pra história. Trabalha pra Albion há alguns anos, num posto em Downing Street. Não sei que número ele calça, mas as informações dele são sempre boas. Só isso? É muita confiança em um cara que você mal conhece. E tudo pela sua matéria? Você não entende. Os atentados foram um ataque à minha cidade, meu lar. E eu não vou descansar até descobrir quem foi o responsável. Afinal, nós dois sabemos que não foi o DedSec. Tomara que você saiba no que tá se metendo. Tentando voltar meu painel aqui que deu pau. Essa placa é top. Sim, gladiadores. Essa placa aqui leva no peito qualquer jogo. E aí, 2-1 pro Santos, Fernando. Boa, garoto. A live acabou. Boa, John. Você tá conseguindo ver, cara? Vamos até o apartamento do rapaz. O turno do Miles ainda não acabou. A casa dele deve estar vazia. Vou dar uma olhada. É do outro lado? Ah, ali, ó. Isso é legal pra caramba. Essa parte é bem legal. 580, eu não sei qual é o poder dela, assim. O AMD eu fiquei um pouco fora, assim. Mas deve rodar bem as coisas ainda, né, Gladiador? Ô, Gladiador, você faz live de Guitar Hero, essas coisas. Não dá problema de direito autoral, não? O que você tá fazendo? Vendo quem realmente é o Miles. E eu aqui achando que a fuxiqueira era eu. Esse cara é muito esquisito, hein? Para Miles Fletcher de Irene Sanders. Esta ordem acabou de chegar lá de cima mesmo. Querem que a gente investigue a Claire Waters. Olha, a repórter. Você já deve conhecer o programa dela. Buccaneer. Estão preocupados com o efeito que a mensagem dela pode ter na opinião pública e querem garantir um plano para o caso de precisarmos abordá-la. Eu sei como você é meticuloso, então te recomendei para o serviço. Por que não aproveita a oportunidade para deixar aquela outra garota em paz e usa seu talento de detetive por uma boa causa? Talvez assim salve sua carreira. Você receberá as ordens oficiais em breve, mas já pode começar a sua tarefa. Ele daí respondeu para ela. Anexei meu relatório preliminar e respeito da Sra. Waters. Foi uma tarefa simples, considerando tudo. Aposto que até você daria conta, mas sei que está ocupada. Então tomei a liberdade de enviar uma cópia para o capitão diretamente. Acho que você deveria se preocupar menos com a minha carreira e se perguntar por que não conseguem aquela
não consegue aquela promoção. Ela prefere transporte público? Nunca fez. Tá, tá falando sobre a. O Miles tem um arquivo sobre você e mandou ele pros superiores. Era disso que eu tava falando, Claire. Então a Albion me considera uma ameaça? Não sei se fico lisonjeado ou com medo. Nossa, velho, que isso? Com medo é melhor. Claire, você tá vendo isso? O Miles não tá num caso. Ele tá perseguindo essa mulher. Tá de sacanagem com a minha cara? Ah, vê mais o que tem aí. A vida dele vai virar um inferno agora. Caramba, o cara fez uma seita pela mulher. Oi, Cora. Eu só queria dizer que eu me diverti muito ontem à noite. Que tal a gente ir naquele restaurante? Certo, Gladiador, da hora, mano. Na sua rua. Cora? Você tá me ignorando? Não faz isso, vai. Eu consigo ver quando escuto os meus áudios. Você tá me ignorando? Hein? Como tá esse programa? Você parece que tá curtindo. Sr. Pierce, está vasculhando o meu apartamento? Não me admira. Não te ocorreu que eu tenho segurança? Como você sabe quem eu sou? Você andou fazendo uma bela bagunça na cidade nos últimos dias. Ah, e olá, senhora Waters. Miles, seu cretino da porra. Se você acha que vai se safar, tá muito enganado. Vou contar pra todo mundo quem você é de verdade. Eu acho que não vai ter esta chance. Aliás, senhora Waters, vamos nos ver muito em breve. Claire, ele tá indo atrás de você. Tô falando sério. Você tem que ir pra algum lugar seguro enquanto eu cuido do Miles. Tá, pode deixar. Mas como assim cuida do Miles? O que você vai fazer? Enfrentar uma patrulha da Albion inteira sozinho? Não deve dar tanto trabalho. Eu te chamo quando acabar. Agora eu gostei da missão paralela. O negócio envolveu outras coisas. Talvez valha a pena fazer as outras até. Apesar que música no Facebook não tem tanto problema, viu, Gladiador? O negócio tá em YouTube e tudo mais, mas você pode sim ter algumas flags, como você tá dizendo. Não adianta se esconder, Miles. Eu vou te achar. Não, não vai não. Você está velho e todo acabado. E nem se dá conta disso. É triste de ver. Legal, legal. Vou pôr um drone no ar aqui pra ver onde esse cara tá. Lá vamos nós. É ele ali. Vamos tentar usar o cenário para detonar ele. Não tem nada no cenário que possa detonar ele. Atraído por aquilo. Vamos ver se ele desce lá. Tudo bem, espalhem e se procurem. Caramba, aquele dano. Inicia a busca. Tô te vendo, Miles. Muito engraçado, Sr. Pierce. Alô? Alô? Thank you.
Achei você. Já era. Baixe os documentos, putz. Merda! O suspeito ainda tá. Quadrante limpo. Fornecendo assistência. Se eles saírem dali, eu consigo me aproximar. Tem um sinal ainda. Limpo. Vamos continuar olhando. Boa. Esses devem ser os documentos que a Claire queria. Claire? Claire? Tô aqui, Pierce. Olha que o jogo fica bonito quando chove. Tô. O Miles não vai mais incomodar ninguém. É um absurdo. Tô te mandando os documentos. Tomara que tenha valido a pena. Pierce, eu pensei sobre o que você disse. Tem razão. Eu preciso tomar mais cuidado. Ainda mais se quiser viver pra ver o fim dessa história. Você tem o péssimo hábito de ir fundo demais sem ter um plano de fuga. Mas o seu trabalho é bom, Claire. Valeu, Pierce. Isso vale muito vindo de você. Foi um prazer imenso trabalhar contigo. Igualmente. Cuidado onde você vai. E boa sorte com a matéria. E aí, Michael Victor? Então, olha só como esse jogo fica da hora quando chove, cara. Porque tudo reflete, velho, no chão e tal, ó. É muito top. A situação é a seguinte. Em toda a cidade, a Albion levou o conceito de dura policial pra outro... Eles param a gente na rua sem motivo e tiram o que bem entendem, nossas carteiras ou nossas vidas. Mas o abuso de poder da Albion não se limita às suas tropas corruptas. Querem saber até onde isso vai? Eu vou mostrar no próximo episódio, quando eu falar dos atentados em Londres e explicar o que de fato aconteceu. Vamos ver se terminou a história dela. Mano, isso aqui é no trailer da E3 agora. Tem uma pergunta. Manda. Não tirei, Pedro. Vou tirar aquele depois. Aquele fim de semana que você levou a gente pro interior quando eu era pequeno. E aí no caminho tiraram a gente da estrada. Não quero falar disso. Disso o quê? Da batida ou da minha irmã? Você sabia que eles estavam atrás de você? E foi por isso que levou a gente? Não tô irritado, só quero saber. Você nunca contou. É. Foi um erro. Nossa. Eu fugi quando deveria ter lutado. Eu não me... dediquei ao que tinha que fazer. Ao homem que eu tinha que ser. Nunca mais cometi um erro desses. Mas e o erro que colocou a gente naquela situação pra começar? Roubar quem quer que você tenha roubado? Sei lá, Jackson. A mesma resposta. Você já desejou ter se dedicado a ser aquele outro cara? Todo o tempo. Cara, é realmente muito bonito isso. É o jogo que usou melhor o Ray Tracing, eu acho. Porque é mundo aberto, consegui, né? Uma pista. Sério? Como? Imaginei que o Ranch não é do tipo que fica longe das autoridades por muito tempo. Então resolvi investigar os arquivos das câmeras dos guardas da Albion. Olha o que eu achei. Arquivo demais, vai aparecer? Opa. Olha atrás dele. É Brixton. E não dá pra ver aquele drone que ele usa como transporte. Ou seja, ele provavelmente tá perto de casa. Boa, garoto. Mas ainda não é o suficiente. E aí, William? Seja bem-vindo, mesmo, mano. Mesmo se você tiver razão, ele é muito cuidadoso. Se ficarmos tempo demais procurando, ele vai perceber e fugir. Temos que ter mais certeza. Peraí. Tá, beleza. Eu tenho uma solução perfeita pra isso. Vou te mandar um local. Vai pra lá. Aonde eu tô indo? Olha isso aqui. Recebemos relatos de que um terrorista mascarado explodiu uma instalação da Rampart Automated Defense Systems, aqui na capital. Especialistas em terrorismo identificaram o homem retratado aqui como um agente do DedSec americano conhecido como Ranch. A célula de Londres do DedSec foi desmantelada após o ataque covarde contra a cidade menos de um mês atrás. O que nos leva à pergunta, será que o Ranch veio a Londres terminar o que eles começaram? Talvez ele tenha esquecido alguma coisa naquela instalação da Rampart. Exato. Vê se consegue encontrar alguma coisa. Viu, Jackson? Se você tinha mais alguma coisa para perguntar sobre o que aconteceu antes, se for te fazer bem, pode perguntar. Tenho sim, mas são muitas. E agora não dá. E isso faria bem para você? Talvez faça bem para nós dois.
Tá bom, vou tentar uma delas. Ah, meu Deus. Bom, é difícil lembrar de como eram as coisas antes daquilo acontecer. Eu nem lembro mais como eu era. Eu era muito novo, mas minha mãe sempre se confundia e me chamava de Aiden. Acho que a gente era parecido quando crianças. Então talvez você se parecesse mais comigo quando tinha minha idade. Eu era meio bonitão, então. Não fica se achando. Eu ainda sou mais bonito. É, Michael, bonito demais, né, o jogo, cara. Eu fiquei andando na cidade porque o diálogo ia demorar, né, embora tenha pra onde ir já. Mas eu gostei da... No final das contas, eu acabei gostando da missão paralela, embora não tenha levado pra lugar nenhum. Mas as outras... Tem mais três. Eu acho que a gente vai fazer essas missões pra poder depois ir pra parte da história. Porque eu acho que vai valer a pena. Principalmente em termos de equipamentos, que a gente ganhou mais uma arma aqui. Epa, não é isso não. A gente ganhou mais uma arma aqui. Eu acho que é assim que a gente vê. Aqui. A gente pegou essa arma aqui, ó. Tiros na cabeça no cauteio inimigos humanos instantaneamente, ó. Tranquilizante. Então, cada missão dessa deve dar algum equipamento da hora. E olha só, mano. É bonito demais. É bonito demais. Deixa eu ver se eu faço uma foto aqui. Usando o Windows. Pronto. Galera, eu vou parar por aqui. Foram 3 horas e 17 minutos de Watch Dogs Legion. Quem tá assistindo o vídeo que eu tô gravando aqui em 4K, inclusive, já vou finalizando. Um abraço, até o próximo vídeo do Gameplays com Bifido. E fica ligado que vamos ter mais vídeos aí de Watch Dogs Legion. Valeu. E que agora é com DLC, né? Do Bloodlines. Valeu. E o pessoal que tá no vídeo... O visual do cara foi inspirado no vídeo, não, desculpa, na live. O visual do cara foi inspirado no filme 300? Acho que não. Muito obrigado a vocês que acompanharam a live, galera. Infelizmente a live não performou nada bem, mas eu não vou tirar o jogo da live, porque eu tenho certeza que não é o jogo, é o Facebook que tá atrapalhando aí bastante do nosso acesso. Hoje foi uma live de Street Fighter V também que não foi tão boa. Enfim, vamos torcer pra que as coisas voltem ao normal, porque tá difícil pra caramba aqui como profissional ver todo o esforço que eu fiz aí durante tantos meses sendo jogado no lixo pela plataforma. Valeu, galera. Um abraço. A gente se vê na próxima live do Combo Infinito. Tamo junto demais. Amanhã a gente volta 11 horas. Amanhã é quarta, né? Mas dia 7. Amanhã a gente vai jogar o Mortal Kombat contra a galera às 11 horas, até às 2. E depois a gente volta com o Watch Dogs. Já adianto vocês que eu vou tentar mudar os horários. Não muito. Às 11 até às 2 e das 4 às 7. Vai ser mais ou menos essa ideia aí pras lives, beleza? Valeu, gente. Até a próxima, vou mandar vocês pra outra live aqui. Os ganks não estão funcionando pra nada, mas vou mandar vocês aqui pro Tadim. Ou pro Danny Games. E tem o Romanix também. E tem o Overman também. Todo mundo, todos os parceiros estão ao vivo aqui. Hoje vocês vão parar lá no Danny Games pra ele poder mandar um salve pra vocês. Valeu. Fui. O delay tá grande então, hein, John? Tá louco. O Anderson não foi notificado do Street. Então. Vai pro nosso Discord ou pro nosso Telegram, cara. Aí você vai ser notificado. Valeu, gente. Fui.